vão todos para o caralho, pá. Todos para o caralho, pá. Thank you.
Vamos para o caralho, pá. Todos para o caralho, pá. Ai, caralhos, me fodam. Estava tão melhor em casa, primo. Nervoso, pá. Eu fico sempre nervoso. O que é que está a dar hoje? O que é que está a dar hoje? Domingo à noite, o que é que temos aí nos canais? Os generalistas. Olha, o nosso amigo Pedro Drão disse que estava a dar os ídolos. É verdade? Está a dar os ídolos? Vai estar a dar os ídolos. É final do está a dar os ídolos? Olha, giro. Ui. Oh, Durão, o teu pai... Vou só desligar. Durão, desculpa. O teu pai estava-te a ligar. Não sei se precisaste de alguma coisa. Não, está tudo bem. Mas, oh, graças, Pedro. Pô, tenho uma cena que eu já estava para partilhar contigo também já há alguns dias e há umas semanas e uns meses. Que é o quê? Primaço, eu vou dizer uma cena e não digo isto de coisa, que é... Não há melhor sensação para mim, e leve isto para o amor também, põe o amor aqui nesta equação, que é estar na rasquinha para fazer o xixi E fazeres, não é? E fazeres, puto. Mas fazeres até estás a encolher o olho. O olho traz, só para mandar aquelas pinguinhas últimas. Tal. Não, puto, não há melhor sensação para mim que é fazer isso. Será que isso é melhor do que cocó? Deixa aqui no ar. Cocó. Não, o cocó, deixa a questão. Para fora. Cocó. Fazer, estás aflito para fazer xixi ou estás aflito para fazer cocó? O que é melhor? Tu estás a dizer que não há nada melhor do que fazer xixi quando estás aflito. Sim, e quando estás aflito para fazer cocó, não bate essa aflição do xixi? Se calhar bate. Se calhar bate. Outra coisa, a dificuldade que é, isto mais para homens, a dificuldade que é fazer xixi... Quando estás com o pênis ereto, deixa aqui também para... Puto, é fedido. Quem não tem banheiro é fedido.
Não, se não tiveres banheiro em casa, é complicado, primo, porque... Nessa... Porque vai assim, não é? Não é só o meu. Vai. Vai, puto. Vai muito para lá. Nesse um sistema de rega que... É. Vai muito para lá. E eu tenho uma pila... Não, fala-me mais sobre a tua pila. Era isso que eu te ia perguntar. Eu tenho uma pila que ela, quando está para cima, ela está bem para cima. Ela não é aquela pila que está assim para a frente. Está aqui, a apontar para o queixo. É possível. Quando ela está muito, ela aponta-me assim... Se eu vou distraído. Se eu vou distraído no WC e descarrego assim, distraído, pá, foda-se, acordei agora, caralho, não me chatei, deixa-me estar, vou. E vai, sim. Se eu não me distraio, primo, estou a dar banhinha à pera. Estou-te a falar a sério. Estou-te a falar a sério. É impossível que aconteça de vez em quando, às vezes. A minha faz trivela. A tua é uma trivela? Faz trivela. Tu tens uma pila... Faz trivela, deixa-me pensar para que lado. Eu acho que é assim. Tens uma pila para a esquerda? Tens uma pila... Quaresma. Do... Quaresma. Ou Drulovic também. Drulovic. Tens uma pila Drulovic. Olha, então já não ficámos a aprender aqui todos. Exatamente. Sobre pilas e xixi. De nada. Eu acho que é isto. Muito obrigado. Acabou. What up, como é que é, meu people? Esqueceu-me. E às vezes esqueço-me. Que eu esqueço. Está mal com as cortas. Mas isto corta-se. What up, como é que é, meu people? Estamos aí novamente para mais um vídeo. Vocês já sabem qual é que é a situação financeira de uma galinha de penada e um protetor solar. Yuri, fala-me bem qual é que é o movimento cardíaco para hoje. Estamos muito aí. Boa noite, Rui. Como é que tu estás? Epá, estou suficientemente bom. Não estou bastante, mas estou suficiente. Boa. Vocês, está tudo bem? Fixe. Olhem, também estou bem. Obrigado por perguntares. Não. Hoje temos o quê? Primeira viagem em trabalho. 24 horas em Milão, saiu o Vasco. Sandra Silva. Desde já um beijinho grande para a Sandra Silva, para o João e para o Vasquinho. Felicidades, espero que esteja tudo a correr bem. Pá, vamos ver o que é que... Porque eu acho que a Sandra foi com a Maria Madalena, não é? O que okay. É o clock só por si. Mas ela deixou, imagina, ela pegou, deixou o Vasco ao encargo do João e arrancou para Milão, sim, foi isto? Sim, sim, sim. Viagem em trabalho. Vamos okay. ver? Ok, vamos em ver. Milão, em Milão. Um, okay. dois e... Está ali a Maria Madalena. Graças, saudades. Saudades. Estamos. Alô, malta. Bom dia. Cá estamos. Já estamos no aeroporto, são 6h20. Temos agora a beber um cafezinho. E vamos tentar embarcar, não é verdade? Olha, eu tive que esticar o cabelo. Já está aqui pronto para o evento. Ainda não disse o que é que vou fazer. Costas, já não esticava. A Sandra deve ter uma cena que é o quê? Aquelas câmaras que apontam, põem a viseira para cima. Então a Sandra, em vez de estar focada na puta da lente da câmara, está focada na viseira. Então a Sandra passa o tempo todo a olhar para cima. Sim, e ela está habituada a que seja o João. Pois, ela está... Exatamente. E aqui diferente. E aqui não há João. Aqui temos uma Maria Madalena. Mas pronto, agora estamos a falar de cabelos, acho. É um ano. Não tenho paciência em casa. Não. Fica fixe. Fica boa, diferente. Nós vamos a um evento da About You em Milão. Gritos. E deixámos os bebês. Foi um evento do quê? Gritos. Da About You em Milão, pá. Que foi convidado toda a gente. Acho, foi toda a gente convidada. Toda a gente. E okay. Beijo. Beijo. Sim. Vou tentar não lembrar. Exato, mas trazemos as bombas, temos de ir ao leite. Aliás, já tenho aqui uma maminha a explodir. Foda-se. É por isso que eu adoro Sandra Silva, porque o vídeo começou. Elas vão para Milão, não é? E até agora o que foi falado aqui foi o quê? Pronto, estamos aqui no aeroporto. Sim, não foi... Mexeu no cabelo, a outra amiga perguntou, o que é que foi? Esticaste? Não, sim, estiquei, está muito giro. Não está, está muito... E olha, tenho pena que, pronto, vamos sair os nossos filhos, vamos sair o Vasco e pronto. Mas também já tenho aqui a bombinha, está tudo preparado, tenho a maminha a explodir.
Pronto, até agora foi isto. Foi isto que a gente ouviu, ok. Então bora. Eu gosto. Chuta, chuta. Vamos lá, senão ainda ficamos cá. E eu já vos atualizo. Ok, obrigado. Ganda plana, viste? Alô, malta. Olá. Então, o voo atrasou um bocado, okay. Mas já estamos aqui. Maria Madalena. Olá. Eu tive que... Oh, Sandrinha, devo dizer que não é só o voo que está atrasado. Ah, tão ruim. Isto não dá para cortar, não é? Não dá, pá. Não dá. Mas olha, ainda não consegui ver a cara da Maria Madalena, que ela não ficou uma vez na cara da miúda, pá, coitada. Mas também deve ter as maminhas a explodirem. Portanto, por favor, respeita. Já disse, acho que não sei, tive que treinar uma maminha na casa de banho porque foi que o Vasco estava a explodir. E é isto. E eu achei que ela tipo, sei lá, estava com qualquer coisa assim, porque estava bem a tempo. Não, estava só a treinar. Custou um bocado, não é? Porque é tipo desperdiçar o leite. Mas enfim, nós este dia vamos tirar este dia. Nós ficamos a falar que se calhar que vamos experimentar tipo shots. Tecnicamente isto tem imunidade e portanto, assim se calhar. Estás a falar do quê? Quando se diz que se vais experimentar tipo shot? Do pouquinho que eu percebi, é leite materno. Mas do pouquinho que eu percebi até agora. Porque vais experimentar leite. Okay. Já alguma vez se vomitou num vosso vídeo? Agora está tudo, é um avião. Elas foram. Puta, é isto. Mas é esta merda. A mim é que me coisa que é assim. Pá, eu não tenho problemas nenhuns em que estas bacanas digam-me assim, pá, faço vlogs. Pá, faço vlogs. Sou vlogger. Faço vlogs. Faço vlogs da minha vida e o caralho e vou para aqui e para lá. Pá, mas ao menos filmem as merdas como deve-se. Isto para mim é tinto, estás a ver? Não está. Não, puto, então vejo imagens da câmara ou do telemóvel que eu não sei o que é que ela leva na mão ou o caralho. A tremer. E pá, façam as merdas, mas ao menos como deve ser. Olha, sabes quem é que faz grandes vídeos de lifestyle? Quem? Benzema. Ah, pô, tá bem. A ponta é esta. Está bem, tenho que ir ver. Benzema. Puta do caralho. Carimbo Benzema. Bem, malta, entretanto, está a ouvir bem, será? São... Pois também, não te parece... Não te parece às vezes... Caralho, puta do teclado. Não te parece às vezes tu vais mexer no telemóvel e ligas a câmara frontal, sem querer? não é esta imagem que te aparece? Sim. Opa, pois... São 11 e tal, e lá estava um tempo de 25 graus, fiquei... Eu vesti-me com calções às 4 da manhã. Podes só pôr mais alto o vídeo dela, se conseguires, bolinha, desculpa. Epá, não me dava jeito nenhum, que não eu também estou a ouvir, estás a perceber? Então, é muito... Nós tirámos as duas de leite, eu bebi um bocado do meu leite. Eu também bebi um bocado. Espera aí... É que... Entretanto, nós tirámos as duas de leite, eu bebi um bocado do meu leite. Eu também bebi um bocado de leite na Sandra. Ah, opa, então. Portanto, aqui. A Sandra bebeu um bocado do leite dela e a Maria bebeu um bocado do leite da Sandra. Próximos. Não, estou a brincar. Não, se quiser, opa, olha lá, estás a rir do quê também? Se quiser, sim. Uma cena diferente, sei lá, fora de fugir da ementa. Não achem isto estranho, tipo, se é bom pôr... Não achem isto estranho. Vocês... É que o pessoal começa logo todo. Começa a falar. Aia, o pessoal fala logo. O pessoal começa logo a falar. O meu leite. Eu também vi um bocado de leite na Sandra. Pois foi. Não achem isto estranho, tipo, se é bom pôr os nossos bebês, é bom para nós. Certo, ninguém diz que não é bom. Ninguém diz que não faz bem. Precedamos aos bebés, de facto, têm razão. Faz bem. Agora, há muita coisa que faz bem. Eu parece que estou a ver. Há muita coisa que faz bem. Yeah. Não... Parece que estou a ver a Prozis a vender leite materno de Helena Coelho. Está quase. Com 10% de desconto. Quem é que quer? Quem é que quer? Duas vezes, veja. Quem é que quer? Crostas mamárias. O leite tem imensos minerais e vitaminas e ia desperdiçar. E o leite é tipo doce, então. Bem, obrigadão, Sandra. Obrigadão pela informação. O leite é doce. Ia desperdiçar, não? Isto, tipo, pronto, já vai dar o que falar, mas... Yeah. Sandra, é,
depois eu acho esta... Já tens um patamar. E depois, isto, pronto, já vai dar que falar. Eu acho isto engraçado, porque é que tu estás a dizer isso é para que se falar. Tipo, claro. Claramente, exatamente. Tu não estás à espera. Eu irrito-me também muito. Dá leite a beber. Não, tu é que quiseste ver, não fui eu que... Ela brincou, estás a começar uma técnica. Pronto, e... Não, ninguém está... Isto não vou dizer nada. Eu estou a olhar, estou a ver. Está ali o Mozart atrás. E estou a ver o Mozart a dormir e a pensar assim: bem, vou estas duas cromas do caralho aqui à minha frente, que maldito lugar que eu apanhei. De chegar, entretanto, tentámos dormir. Eu ainda fechei os olhos, mas eu acho que não dormi mesmo. Estou super alerta, super preocupada com o Vasco. Tipo, estou a pensar: será que ele está a dormir? Ou será que está a chorar? Ou será que tipo, está a beber um leite? O leite é o principal tema destas duas, não é? O leite é o principal tema. Será que o Vasco está bem? Estou preocupada com ele. Será que está a ver o meu leite? Ai, bem, coitado do João. O João deve estar constantemente a receber mensagens da Sandra. Imagina. Estou a ouvir lá em cima, cheio de interferências e o caralho só para mandar mensagens para o João. Estás mesmo? O quê? É isto, sim, não tens nada para dizer. Ei. Passa para quando já estás em Milão. Mostra-nos coisas, Sandra. Até já. Beijinho. Gosto muito de ti. Pronto, é a janela de um avião e tem asa também. E é o avião em si. Ok? Dois. Ok, agora já estamos num comboio. Não se ouve nada. Puto, isto está bué da mal filmado, primo. Lá está, volto a dizer, se era para fazer a cena, fazia a cena como deve ser, meu. Ele parece que tem Parkinson a fazer os vídeos dele, primo. Não se ouve, não se percebe, não se vê bem, não se... Então, está focado. Já estamos em Milão, agora na realidade apanhámos um comboio, o bilhete foram 13€. Um bocado caro, mas pronto. Vamos para onde? Vamos para... Como é que ele se chama? Para as galerias Emanuel. Ah, sim, vamos às galerias porque o evento supostamente era às 5, ou nós achávamos que era às 5, mas entretanto é a partir das 5 e aqui é 1:30, então nós temos que almoçar, ir ao hotel, arranjar cabelos, maquilhagem, etc, etc, e não queríamos ir diretamente para o hotel, depois para o evento e não ver nada aqui. Então em vez de irmos às 5, vamos um bocadinho mais tarde e agora vamos às galerias e vamos tentar almoçar, temos as duas esfomeadas, ou pelo menos outras esfomeadas. Mas tem aí tanto leite. Também não se percebe. Complementares. Entretanto, tipo, agora a tirar leite. Estamos só com um galão no estômago. Estou cheio de fome. Agora está a amiga. E é isto. Bem, literalmente saímos ali na estação e encontramos o primeiro restaurante. Tinha bom aspecto e preços fixos. Isto é tipo 8€ ou 9€. Ninguém água. E o quê? Ninguém trouxe água. Vocês me dizem água tudo bem? Não. Água. Bom, isto é carbonara e ali massa com tomate. Tem carne a tua? É de carne? Uhum. E pronto, malta. É isto. Cá estamos. Está bem. Vou comer só com um garfo. Está bem. Pois, por estás a filmar com... Eu gosto deste plano, pá. Adoro estes planos que ela faz ao nariz. É isto. Diz-me uma cena. Se tu queres levar uma vida destas, que é não fazeres um caralho e estares a filmar o não fazeres um caralho, não é? É pá, ao menos filma como deve ser. Sim, se está lá uma pessoa, ela que pega na câmara, pá. A outra rapariga. Se é para isto, ela nunca aparece, não. Pode estar. O mal é que a Maria Madalena também está habituada a filmar em casa. Ela é tipo uma vlogger caseira. Uhum. E não está habituada a estes planos de rua, percebes? Maria Madalena, para quem não está a par, tem um vídeo no YouTube que se chama Fiz-me uma festa surpresa. Ok. Isto é verídico. Isto aqui é como os italianos comem. Portanto, a pessoa... Uma vez disseram que eu era italiana em Londres. Não. Uma vez em Londres disseram-me que eu era italiana. Estava a comer esparguete com a mão. Queres ver? Queres ver que vai ser uma destas? Aí é, vai. Aí é o Sandra. Porque não conhecem, tipo, nem sabem quase que Portugal existe no mapa. É. Há bocado também achavam que nós éramos espanholas, portanto. Opa, isto não está a dar certo. Aí é. É pá, foda-se. A
Epá, estas pessoas dizem quando acabaram de, ainda nem. Não é? Mas eu acho que isso só se diz em vídeo. É só? Tenho quase a certeza. Sim. Na vida real nunca ninguém disse. Nunca ninguém pôs uma garfada na boca e disse. No primeiro. Repara, no tempo que ela demorou para achar isto. Estamos assim. Como é que é possível alguém saber se isto é bom? Ninguém. Foi bem da pouco. Pois foi, pá. Mas olha. É bom? Não sei. Está incrível a minha. Passou! Ela passou ali! Ó, pessoal! Foda-se, o quê? O que aconteceu? Ela pediu à Maria. Ela pediu, Maria, filma só para passar aqui à frente da câmara. Filma para a frente. Pá, e aconteceu isto. Olha aqui. Só. Aqui à frente da câmara. Olha, agora vou passar, mesmo aqui. O quê? Mesmo nesta rua que é mesmo incrível, este cruzamento carregadinho de motas. Maria, agarra só aqui. Apanhas uma rua destas nos restauradores, na boa. As ruas destas com fartura. Agarra só aqui, eu já te explico. Aí é, vai. E estas, pá, eu adoro estas. Foda-se, pá, o quê? Hello, malta! Então, já estamos no hotel. Nas fotografias parecia um pouco melhor, provavelmente as fotografias têm algum tempo, mas honestamente, só para uma noite e para o que nós precisamos, não vamos estar aqui muito tempo, está ótimo. Fica bastante perto do evento, o que é incrível, porque assim podemos ir do Uber sem gastarmos um dinheirão, são tipo 9€, não é? Madalena? Ok, ela está só a treinar um TikTok. Foda-se. Ela está a fazer o quê? Está só a treinar um TikTok. Mas os TikToks treinam-se. Treinam-se. Com certeza. Ah, não devia. Claro, vocês é que têm uma boa vida. Disto do YouTube é fácil. No TikTok, foda-se. Olha. Nós arranjámos aqui um tachinho. Ali. Opa, Tu és a muita palha. Queridos, continuem a like. Eu não imagino elas a conversarem uma com a outra. Epá, eu imagino e digo que deve ser das cenas mais bacanas de se ouvir. Achas? Que é uma conversa entre as duas. Agarra aí na minha câmara. Yeah. Agora eu agarro na tua. Esse TikTok ficou fixe? Ficou, sim, senhor. Como é que está o teu leite? Deixa provar. Yeah. Mete crema nesta foto. Sim. Yeah. Mas vai dar-lhe 75%. Sim. Que filtro é que é esse? Yeah. Aí, tens Jay Alvarez? Isso é Jay. Estás a pôr um blur? Não. Aí, vai dar louco. Que tripés, etc. Pronto, eu estou de roupão, já estive a tirar leite, tenho que tirar mais menos 3 em 3 horas para manter a produção e o meu cérebro continuar a pensar que eu tenho um bebê para alimentar. O Vasquinho está ótimo, está a aceitar bem o meu leite dado pelo João, está a dormir bem, está tudo a correr bem, já fiz FaceTime com ele. Muitas saudades, mas pronto, amanhã também já estou lá. Entretanto, o evento era a partir das 5, nós vamos tentar ir tipo 6 e tal. São 5:20. Já são 5:20. Eu sei, mas nós como sabemos bem, tipo, o que é que vamos fazer? Vê lá, eu, pá, prefiro, vê lá o que é esse 50F. Porra, CHF é o quê? O que é euros, CHF, euros. Pessoal? O que é que é? Oh, pessoal, olha, vocês são todos internacionais. Eu tirei aqui um print. Diz assim o Davidinho LP. Boas primazes, grande abraço desde a Suíça, obrigado por existirem. Opa, vão aqui 50 euritos para ajudar a comprar um relógio novo para começarem os diretos a horas e vão para o caralho, pode ser? Foi a primeira vez que começou a horas. Pô, Davidinho, yeah, obrigado. E não. Pá, pronto, não era preciso, agradecemos. Olha, não. E a Mariana Bossi mandou-vos também 5€. A sério? Com 4,99€, desculpa. Com Cheers. Mariana, um beijinho para ti, Mariana, e gostamos muito de ti e das tuas amigas também. E já que estamos nisto, olha, o Tiago Rodrigues mandou-vos, meus primos, mandem a minha dama Tininha para o caralho. Pronto, olha, Tininha. Ei, bem, Tininha é o nome que eu chamo à minha mãe. Para o caralho, Tininha. E, pá, vírgula, ela tem um crush pelo Rui. Estou a perder, ué. Ai, não. É que é todas as lives isto. Tininha, já sabes quando quiseres, para mim, somos só nós os dois. Olha, a ver aí, os pombos a passar. Podes estar a falar para a tua mãe e fica esquisito. Pois é. Desculpa, mãe. Mas Tininha, se quiser. Que porta está aberta. Como sabemos mais ou menos bem o que é que vamos fazer ao cabelo e à maquilhagem,
E temos tipo a roupa toda de si e tudo, eu acho que vamos. Mas este ir ao evento da About You é tipo, é o quê? O que é que se faz? Quando não se está nomeado, não se está nada. O que é que se faz? Deve ser nada. É tipo, olha, está ali fulana tal, que vai tirar, que vem ver aqui, vem tirar um story, tem 100 mil seguidores. Uh-huh. Caralho, ganda bacana. Pá, ela em Portugal, pá, estava a ter nas horas. Okay. Tira uma foto, faz um story, não sei o quê. Pá, e está feito. É isto que elas vão lá fazer. Ok. Perderam um dia, do pé dos filhos, vão ali com as mamas todas cheias de leite e o caralho já andou a beber leite uma da outra. Não, é verdade. Pá, não há outra forma de dizer isto, primo. Não há outra forma de dizer isto. Vão as duas ali cheias de leite e não sei o quê, para irem tirar um story no evento da About You. Fazer um vídeo e não sei o quê. E olha, e pronto. E esta foi, aproveitou para fazer um vlog. De merda. Estamos a gravar TikToks. E porque assim, uma pessoa vem cá, vai aproveitar para gravar e contar. Sim, uma pessoa vai a Milão, foda-se. Ai de mim que eu não gravo TikToks, então estive em Milão. Aí é bem, foda-se. Está a comer snacks do Urban Foods, bem que podiam mandar para a Madalena. É pá, já, peçam mais, porra. E olhem, é isto, vamos começar a arranjar. Primeiro vamos gravar ali só um TikTok, não é? Olá. E é isto. Sigam-nos no Instagram para verem todos estes TikToks maravilhosos. Sigam-nos no Instagram para verem todos estes TikToks. É. Pá, e aproveitem e se inscrevam no Twitter, que é para verem os nossos vídeos no YouTube. É isto, basicamente é isto. Foda-se. Sim, é não ver mais. Para yeah. Vão à Sport Zone para comprar a roupa da Foot Locker. Porque foram para Milão, podiam ter um conteúdo fixe. Não têm nada, prima, então tenho que conteúdo. E 8 minutos que não disseram nada. E faltam 12 minutos. Não. E vão continuar a faltar 12 minutos. Sim, não é para ver, não. Vão continuar a faltar 12 minutos, porque eu vou-te dizer uma coisa. Eu já vi tantos vídeos destes, que já não me puxa para ver mais. Pois é. Que é tudo igual, prima. É tudo igual. É os mesmos planos, as mesmas conversas. Mas ela costuma fazer close-ups ao nariz, sempre? Costuma fazer o quê? Assim, close-up ao nariz. Tipo. Ah, opa, não, porque normalmente é mais o João que filma. Ela está aqui a reinventar uma nova linguagem no cinema nacional, ou não? Talvez. Planos do pescoço. Deixa eu ver só para onde é que isto vai cortar. Malta! Aí é bem! Aí é bem! Eu vi ela nas marchas também. Ai, o cara... Isto, pá. Parece que usou 18 filtros do Instagram. Olha lá, não parece, primo. Aí é bem. Aí é que é estranho, pá. Aí ela nas marchas também. Aí é bem. Cabrão, pá. Olhem, pá, não sei se tens alguma coisa a dizer. Não tenho. Zero. Vamos para um teaserzinho? Sim, é pá, podemos ir. É sim, eu não sei se vocês sabem, nós temos o nosso vinho. Temos o nosso vinho disponível. À venda no site que o Yuri sabe... www.osprimosmartes.pt Pumba. O que é que vai acontecer? .pt barra... Só. Ah, osprimosmartes.pt, pois é. O que é que vai acontecer? A gente vamos estar de férias esta semana. Aquilo vai estar aberto na mesma, mas não vamos conseguir despachar as encomendas. Sim. Porque somos nós, doubles, que fazemos as cenas. Uhum. Olha, fiquem com o teaser. Sim, que nós temos para o esta semana no Patreon. Encontrei a minha crush no PT. Marble PT. A primeira vez que encontrei aqui, sabes o que é que ela fez? O que é que ela... Umas sabes, a primeira vez que encontrei a Cristiana Vacas aqui, sabes o que é que ela fez? Igual. Misturou umas mamas! Oh, papo reto! Oh, papo reto! Papo reto! Oh! Papo reto! Não pode ser o Santiago e depois de repente. Ai. Oh, papo reto! Não dá! Oh, seguinte! Oh, peraí! Oh, tens ganho de rei, mano! Peca, só chegou aí, isso está a dar na minha cara! Não! Cala a boca! Cala a boca, só porque ela disse que não ia desligar uma cena que está na casa dele. Dela. Oh. Vem cá lá. Vem cá lá. Oh, ei, vem cá lá com a piroga. Mano, tu és super mega igual a alguém, só que eu não sei quem. Igual a alguém. Quem está de gelo, mano? Ei, não parece nada a esquilidade do gelo, mano. Parece, mano. Foda-se. Ela está a ouvir ou não? Yeah, grandes otários. Como é?
É isto! Mano, tu vais a... Que é isto, meu? Ai, a prima, se pode ser uma cena. Prima, tantos comprimentos na farmácia para tudo tomar. E tá. Isto. Nem é, não sabes fazer de gato. Exatamente. Não sabes fazer de gato. Que já toda a gente... Parabéns, senhor. Isso é natural. Exatamente, é natural. Ai, é é isto, é, no Patreon dá para ver este tipo de coisas que... É, mais vale também... Porquê é que passar o teaser? Eu nem sei em que câmara é que estamos. Devemos estar naquela, puto. Só para saber se já estamos. Esta aqui, é aquela ali. É. Oh, Yuri, queres apresentar? Temos que um convidado hoje. Sim, temos um... Um grande convidado. Um grande convidado. Seu nome, Carlos. Isto Olá. Costuma-se fazer, não é? É isso. Depois de jantarmos juntos. Sim. Carlos Coutinho Vilhena. É verdade. Obrigado, Carlos. E desculpa. Por estares aqui hoje. Estou a gostar. Pessoal, não estou a curtir para não ter bebida, porque eu vinha com o copo, mas depois percebi que... Não é? Ah, grande merda, mas não pá. Dá para ver aqui, então, usavas aqui o dá copo. Para ver na câmara? Dá. Ou seja, está aqui um chamado mesa de apoio. É o cesto dos valores. É o, dá para pôr o telemóvel aqui. Sim, exatamente. É para guardar, é guardar cenas. Aqui. Sim. Mas está bacana aqui, ou não? Yeah. Não tinhas cesto dos valores quando andavas no Educação Física? Tinha, pá, mas não punha lá nada, que era só... O pessoal roubava. Roubava muito. Eu, pá, fui muito assaltado. MP3, fui para a Creative, lembras-te daqueles prémios? Sim, sei. 2 e 3. Aí é bem, eu tive olha, um olha, puto, parecia Sykes para que estás a fumar agora. Pois era, era uma cena parecido. Assim, já. Vou pôr música, o que é que ouvias na altura? Limp Bizkit. Okay. Sim, Linkin Park. Fort Minor, sabes, para Remember Me. Ai, recordo. Para entrar, fui para no teste para dos bips. Tinha aquela altura. Tinha o teste dos bips, era horrível. Pois é. Nunca. E tinhas sempre um gajo com 4 pulmões lá na escola que fazia. Uh-huh. Chegava até ao fim do CD. Aí é bem, e enervava, meu, enervava. Que um gajo ia para o intervalo bioica, o seminho, e ele tinha sempre um bocado de um pacote de leite. E ele tinha o pacote de leite, ele bebia leite. Eu tinha um colega meu que era bem da bom, nas provas de resistência e o caralho, mas ele bebia leite, ele estava sempre a beber leite. Tipo, leite é e que é. E a correria a arrotar. Pai, leite até. E leite até nem convém. Quando, puta, mas eu não, não é? Sei, era uma cena que ele tinha. Primeiro, já, para já era tipo, não era normal, aos 12 já tinha bigode, muito. Uhum. Quando digo bigode, não um bigodinho. É, tinha muito bigode, já era uma cena. Tinha a marca do pico. Já tinha. Estava muito desenvolvido, pá. Estava muito desenvolvido para a idade. Ele. Uhum. Pá, ele bebia muito leite. Eu era o teste do bip que não gostava e o jogo do. Aquele, a cena do saco, como é que se chama? Do saco. Ah, pá, que tinhas de saltar por um saco de batatas. Que saco. Exatamente. O jogo da saca. Exatamente, para fazermos com cada coisa. Pá, e a educação física era estranha na altura. O que é que eu ia dizer? Queria comentar com vocês. Ah, pá, eu apontei uma cena ontem que eu achei. O que é o amor, para mim? Repara. É pá, grande saca de batata para o amor. Para o amor, exatamente. Dá para pôr musiquinha? Não dá, deixa estar. O amor, para mim, é o seguinte. Eu percebi que fiz isto e eu pensei, bem, eu amo mesmo a minha mulher. Ok. Que é o quê? É tu... Ela diz-te assim, olha, pá, ouvi falar de uma série ou de um filme muito giro. Okay. Queria ver. Tu já viste. Sim. E tu... Como gostas tanto dela, isto dá para casais, tipo, dá para... Fins que não viste. Fins que não viste. Ah! Para veres com ela, porque gostaste, porque sabes, isto é fixe, eu gostei de ver, e então vou ver com ela e fingindo surpreendido às vezes e rir. Merdas, em acting, não é? Sim. Então, pai, eu vou... E estás ali numa Mas fofa. Mais amor ainda é, tu já viste, não curtiste, mentes a dizer pois que é. Não viste e vês outra vez. Certo. E ainda tens mais acting do que quando estavas sozinho. Uhum. Mas eu amo, eu tenho a minha mulher, eu amo a minha mulher, mas... Ainda assim... Eu digo-lhe, já vi, mas não me importo de ver, isto é amor também, ou não? Mas o tu dizes... Eu acho que não acho que é amor. Já não é amor aqui. O problema é que quando tu dizes que já viste, ela perde um bocado a pica de ver contigo, ou não? Perde um bocado, se tu disseres que não viste, tipo, estão em pé de igualdade, ela está contente porque vai ver contigo. Não. Ah, pois, pá, está bem, mas eu prefiro para ser ali um bocadinho honesto. Eu, quando já viu, pergunto quantos episódios? 3. Eu fico os 3 todo lixado. Todo lixado. Estás a ver? A ver reações e a analisar. Pá, tá, pá, não mintas, pá. Então, tu estás... Pá, mas estás a rir disto, pá, pela segunda vez. Sim. E depois, a partir... Ah, ok, tipo, a partir do quarto já vi, aí começo, tipo, ok, tipo, isto é honesto. Já. Estamos os dois para a mesma guerra. Carlos, pá, mas eu preciso de beber. Será que dá para coisa? Dá, aliás, faz bem. É que está com calor louco, pá. Está muito calor. Tu curtes vinho? Curto. Ok. Tanto que curto que trouxe uma garrafa. Depois trouxeste. Pois é, e obrigado. E havemos de provar essa garrafinha. O que é que nós temos? Ok. Diz. Já fizeste alguma prova de vinhos? Não.
Nunca fizeste uma prova de vinho? Já fiz. Já fizeste? Vai, já. Na prova de vinhos, costumas... Cuspir o vinho? Não? Pá, já cuspi. Já... Sério? Ele disse sempre... Não, já cuspi. Não, porque imagina, eu acho que provas de vinhos fazem sentido sem câmaras. Ok. Claro, mas... Ou seja, sempre que é aquele bolsinho de água de ilha... Okay. Puto, eu tinha gajos que bebiam shots na noite e vomitavam assim. Então aquela esquece a prova de vinhos. Prova de vinhos. Pá, que faziam aquele bolsar, sabes? Leve. Sim. Mas porquê? Pá, mas... Querem fazer aqui? Vamos fazer. Isso é bem de giro. Não, temos, é giro. Temos o quê? Pronto, não, temos, então foi um homem. Não. Temos, temos o nosso mordomo bolinha. É pá, grande momento. O que é que ele vai provar? Ah, por isso é pá. Exatamente. Temos três copos, o que significa que temos três vinhos diferentes. Pá, grande momento. Pá, vocês sabem fazer estas merdas. Depois podes trazer o teu copo com a vida que tu quiseres. Exatamente. E estar aqui comprar lixo novo? Aqui a... Não, isso é uma não, é coisas novo. Do Yuri, que ele tem fantasias lá em casa. É cenas que ele faz em casa. É novo, nunca foi usado. Que foi? Mas já? Não, mas deixa-me só explicar o que é que vai acontecer. Explica lá. Sim. Pronto, num copo vai estar um vinho mais barato. No também. Outro vai estar um trapaceiro, nosso vinho. Ok. E no outro vai estar um vinho mais caro. Pronto, só tens de tentar adivinhar qual é que é o trapaceiro. Tem um pano do IKEA. Posso só fazer uma questão? Dá-lhe. Posso só fazer uma questão? Podes, claro. Desculpa. Faz. Há uma diferença para de valores muito elevada? Ou é uma coisa de 2, 3 paus? É que se for isso, vocês estão-me a lixar. Não. Não, é mais que isso. E diz-me uma coisa, eu posso tocar em todas as garrafas? Não. Não, sem ver, só tocar quando for servido. Não. É só provar. Não, não podes cheirar, podes... Não só podes. Pesar. Não posso. Nem para pôr um dedinho para por baixo. A mim, se quiseres, no fim desta live. Que eu vou explicar-vos... Que eu vou explicar-vos, que é... À partida, quanto mais fundo é o dedinho que tu pões debaixo da garrafa, à partida o vinho... É melhor. É mais caro e houve mais trabalho para naquela garrafa. Olha, porque é mais caro. É sério, tipo, é mais caro para produzir garrafas. Tanto que uma garrafa de 200 paus, o dedo sai na rua. É só uma gota para veres. Não, mas aqui, pronto, aqui não vais poder fazer isto. Agradecemos a informação, mas vamos ignorar completamente. Está bem, pronto, yeah. Ok. Então bora lá. Só lá em casa vais mas saber. Mas podes confiar em nós. Está bem. É só um vinho mais barato, o nosso. Posso falhar. Eu posso podes, falhar. Claro. Não, e até podes dizer que o nosso é nojento. Nós não, o giro vai ser isso. Está bem. Porque então, não vais saber. É um muito barato, é isso? Há um muito barato. Yeah. Há muito. Yeah, então, isso eu noto. Noto? Acho que sim. É isso que eu quero ver. Então bora lá, Toy. É pá, olha, pá, mas preciso de um copo de água para limpar o palato. Ok. Não, tem que ser. Não, tem que ser. Eu quero água, cara. Você é venda, foda-se. Alguém que traga aí um copinho para encher com água para o Carlos, por favor. Pá, não é por mal, pá, mas posso ter uma cena? Diz. Eu não tenho nariz para venda. Yeah, eu não tenho nariz para venda. Estás a ver tudo. Eu, esta é a pipoca que Deus me deu. Não, mas... Faz aqui uma aerodinâmica que dá. Levanta o copo quando fores a... Ok. Mas tenta fazer a cena... Pá, mas... Ok. Tenta fazer... Porque à partida... É quando... esse, já aí. Não tu é. Quando, tu, quando estás a provar, tens que ver a cor. Não é só de boca, pá. Ok. Isso é bem. Eu não estou a provar já. Esse é já podemos aí. Também fazer de outra maneira. Depois dos copos estarem... Não, mas espera. Não vais encher todos. Não, calma. Esse é o terceiro, pá. Ah, então, mas eu preciso para provar todos ao mesmo tempo. É. Vá. Deixem-se a respirar agora. Já. Yeah. Deixem-se a respirar. E pá, esse humor falso dá. Não, é humor falso. Já estás a ver tudo, e cada vez estou a puxar a cabeça. Não estou a ver nada. Não, malta, não estou mesmo a ver. Por favor, tenta fazer isto. E a etiqueta de fora está ótima. Posso ser honesto? Sim. Isto para mim, eu também gosto deste jogo, porque é uma prova para mim próprio. Ok. Percebem? Portanto, eu estou convosco. Ok. Boa. Eu não quero vencer só. Pá, eu no jantar, por isso é que eu te perguntei, tu gostas de vinho? Tu disseste sim, adoro vinho. Pá, isso para mim foi uma cena. Pá, ok, então ele vai saber. Ele vai perceber o que é bom, o que é mau. Okay. Serve, bolinha. Nossa. Serve. O pessoal lá em casa tem a legenda. O que é que querem? Ok. Quando for para dar o braço, pá, que eu já fiz isso aqui para 2 vezes. Não, mas agora a minha questão é, será que ele agora não pode depois tirar a venda? Aí é bem a bolinha, conseguiu fazer, pá, merda. Não, primeiro... não pode, porque ele vai perceber. Nem a cor. Vai perceber. Vai perceber pela cor, primo. Não, é então, pá, mas então, mas também. Claro, eu não percebo, por exemplo, tu percebes? Espera aí, deixa ver ali o chefe o que é que ele diz. Não, não pode tirar a venda. A venda, então vá. Não pode. Mordomo bolinha, pá, para já estás lindíssimo. Sim, e depois aproveita esse pano para limpar. Só perguntar mais uma coisa, então. Ao ultrapassar. Ao ultrapassar. Está no meio de valores, é isso? Não, na verdade não. Mas de qualidade, sim. Não é assim, isso não, queremos, pá, saber nós. Não, não é, isso para o público. Não é para o grande público, mas em termos de custo de produção. Só e para ter aquilo... é mais caro, porque nós não somos uma indústria de... Né?
Aí, é bem, aí, pois, vamos fazer aqui. Vamos lá, temos... Gonçalo, pá, entra em cena, vais ter... Então deixa estar, deixa estar. Pronto, morda um bolinho, então, obrigado, obrigado. Já pronto. Tens aí um copo de água? Está aqui um copo de água em cima da mesa. Então, mas posso beber água já ou não? Se quiseres, podes beber um bocadinho. Está aqui, primo, bora. Falta o balde para cuspir, mas pronto. Sim, Precisas de cuspir? Não. Ainda não? Então vá. Então vá, vais provar o primeiro vinho. Está onde? Pá, e, dá-me, e tenta dar um feedback em termos de textura, bem, o que é que tu sentes? Se tu adivinhares qual é o vinho, é logo do caralho. Espera aí. Ok. E se essa venda não está completamente coisa, tu acabas por conseguir ver a cor. O que é que... Que anda suspense. Pá, puto. Mas estou a curtir, é o gajo. Yeah, eu estou a sentir. Eu acho que este aqui não é o mais caro. Não é? Ok, não. Ok, ok. Okay. Pronto, também não, é só provar. Também não precisas de ir para aí fora. Este aqui puto, não é o mais caro de todos. É só se também estão nos mais caros e é um vinho de 9 paus. Não, também não. Há que entender... 9 paus o mais caro? Há que entender uma cena. E aqui é, nós somos uma lixada. Sim, exatamente. Na margem sul há sempre uma... Okay. Tem isso em conta, está bem? Ok, mais, bora. Aí, vamos tá? Ao próximo. Queres um bocadinho de água para tirar... Devia. Então tá. Vá, toma, primo, tranquilo. Vai na água. Tá? Tá. Espera aí. Tá, está entregue. Vamos ao próximo. Este é o segundo. É pá, então. Vamos, primo, vamos. Vamos e se quiseres podes dar uma nota. Tipo, entre esse e o outro já podes dizer qual é que... Este parece-me ligeiramente mais complexo. Mais complexo, ok. Então não é, pá, peraí. Aí é foda. Ia ficar todo ranhoso agora. Essas coisas do é, não é? Não, esse é complexíssimo. Nem sei se isto existe. Primaço. Pá, este aqui não é... Está-me a parecer que não é tão... Pá, o outro era um bocado de alumínio, pá. O outro era mais alumínio. Ok. Ok. Vamos ver. Falta um. Queres água? Só faz favor. Quero. Espera aí, prima, espera. Toma. Está a pegar. Mas consegues dar notas, tipo de 0 a 10, o primeiro? Pá, preciso... Pá, o primeiro dava pouco, pá. De 0 a 10? É pá, 3. 3. E o segundo? O segundo dava aí um 4,5, 5. 4,5, 5. Ok, 4,5, 5. Ok, 5. Vamos para o 5. Vais ao terceiro e é o último. E pá, desde já agradecemos a tua disponibilidade. Para... Pá, mas eu não vi que hoje nem nada, vocês também são. Não, pá, pois é isso, aí é que está o segredo também. Isto é mais giro assim do que se tu soubesse. E sim, é pá, foda-se, era diferente. Se eu olhasse para a cor do vinho e ia perceber logo que havia ali um. Pá, eu não estou a conseguir, pá, mas isto são diferenças para valores muito curtas, pá. São eco. São mesmo, isso, é pá, isso... eu não estou mesmo a gozar, sim, são mesmo, não são? E aí tens razão. Isto, olha, isto são tudo vinhos entre os 3 e os 8 paus. Ok. Ou não? Mais ou menos. Sim, mas... sim. Não, pá. Podemos dizer que sim. Sim. Vocês tipo, enganam o público se olhar para vender mais caro, porque é merda. Mas tipo, na realidade, eu acho que isto são vinhos deste valor. Pá, eu pareço um ordinário a ver isto. Não, está muito bem, está muito bem. Espera aí. O que é que vem? Pá, dá-me... Qual é a casta? Estão aqui... Não sei, pá, isto não é assim nada... De jeito. Pá, isto aqui, pá, parece um Alentejo. Talvez seja, não? Porra. Não é. É Lisboa este? Isto não é Douro? Isto não é Douro? Pá, é assim, não te posso dizer até tu dares uma nota. Eu preciso da nota primeiro. Dá uma nota último, e, podes, é? E podes... Sim, esse foi o último. E podes tirar a venda, se quiseres. Ok. Uma nota, mas podes tirar a venda. Pá, eu vou dar um 5 a este aqui também. Um 5? Ok. Para mim é bom, para mim é bem da bom. Para mim, posso? Para mim é bem da bom. Posso. Carlos, para estar à vontade. E agora? E agora? O que é que tu retiras da cor? Pá, eu acho que... Espera aí. Aí é bem, cabrão percebe. Yeah. Queres ver que ele percebe desta merda? Pá, eu acho que este é o mais barato, este é o mais caro, este é o vosso. Foda-se. É? Olha. Acertou ou não acertou?
Não, não. Aquele não é o mais barato. Acertaste uma cena. Ah, não, não, não. Aquele é o mais caro, pois é. Aquele é o mais caro? Pois é, pois é. Só acertou no nosso. Este é o primeiro. Já. Yeah. Ok. Tipo, isto para nós é... Isto é pai. Isto é o maior que tu duraste. O segundo. Não, peraí. Eu disse que era complexo. Este é este? É. Este é este? É. Tu disseste que era complexo. O VM. De embusto, o VM. E acertaste muito bem, primaço. Brigadão. Desculpa, temos de feito. Brigadão, foda-se. Do caraças, meu. Mas, olha, pá, posso dizer uma coisa para trás lá o Papa Figos? Que eu vou dizer uma coisa. Vais, vais não, falar eu vou-me defender. Vou, porquê? Paga. Não. Paga aqui alguma coisa? Toma, não, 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 não. Vou dizer, pá, Papa Figos teve um ano que foi 2015 que enganou toda a gente. Olha, pá, estás a ver? Não. Eu meter o dedo na frente. É verdade. Sim, portanto, também. Este vinho agora vale, isto é 699, 7 e tal, no Panos de Mercado, não é? É? Mas já não vale isto. Já não vale. 2015 para cima, mas as pessoas vão atrás. Sabes quem é que nos disse o mesmo? Foi... Portanto, cuidado João. Com o Papa Figos. Desculpa para a casa, para a Ferreirinha. Pá, que tem outros vinhos que são incríveis. Vinha grande para também, que é incrível, mas pronto. Agora, okay. Pá, honestamente, eu estou desiludido do vinho de pacote. Eu ter dito que é complexo. É complexo, mas pode ser. Pá, que embuste, pá, que embuste. Mas agora quase devíamos abrir o que o Carlos nos trouxe, porque deve ser incrível. É pá, é? Eu curtia, pá. Queres o quê? Abrir o vinho que o Carlos nos trouxe. Ah, sim, sim. Não, mas pode ficarmos agora a ver um bocadinho. O sexto dos valores. Aí a primaço, mas pá, não foi, mas foi tipo 50. Pá, não, foi tipo 50. Puto, mas isto tem graça. Mas eu posso ser honesto. Normalmente o pessoal goza, pá, com a malta que aprecia vinhos, diz para que é tudo igual para quando são mais caros. Mas eu acho que a partir dos 10 para cima nota-se bem a diferença. Notas a diferença, exatamente. Eu também acredito nisso. também... Nunca provei um, mas... Eu acreditava que de 1€ para baixo também se notasse a diferença. deve ter sido o preço daquele pacote. quando ele diz complexo. É pá, complexo. Olha, sabe o que é que eu acho? Porque eu acho que é o pacote mais caro cá no carro. Isso é que é lixado, pá. Vocês enganam-me assim. Ai, caraças, muito bom, pá. Primaço, olha. Olha, vamos a videozinhos. Uhum. É. Vocês desmascararam-me aqui. Não. Temos aí uns videozinhos curtos, primo. E gostávamos de ver os vídeos contigo. Bora, bora. Tu também trouxeste uns, não foi? Trouxe. Pá, os do Carlos têm que se tirar o som, não sei se... Oh, mordomo! Pá, isso não é para ti, já tens que estar aí à frente do... Yeah. Tu és o homem do set-off. Pá, deixa tirar o laço, faz favor, que eu não consigo olhar para ti com o laço de... Pá, ele encostou, não é por mal, mas ele acabou de encostar a rolha a abrir às mamas, ao rio das mamas dele. Mas eu... E vais ver se não sabe a complexo também. E vem, olha lá, ele é tão lindo. É pá, pá. Vamos só um plano geral disto. Apetecia-me pedir... Ai. Não, agora de facto olha-me para esta garrafa. Realmente, pá. Pá, isto tem ar de quem vai. Temos ali um 3,5. Um 3,5. Ok. Ok. Pá, não. Eu quero um bocadinho. Eu não tenho um copo indicado, mas... Vou só virar porque pronto, eles não pagam. Não pagam. Chamado, pá, não. Pois é isso. Mas deixa cá ver, deixa já agora. Pá, mas enfia lá o dedinho. Olha lá a diferença. Foi lá o dedinho. Ah, vai por aí muito, vai. Estás a ver? Pá, parece-te a ver no supermercado. Puto, eu estou no supermercado, estou assim. Estou lá, assim, a fiar. Toma, deixa ver este. Pá, mas o nosso vinho está ao nível de um vinho de pacote. Foi o que eu retirei daqui. Sim. Agora, de facto, isto... Pá, quero provar. Aí pode-se trazer aí dois copinhos só para... Tipo, vou virar o vosso. Não, mas olha, não é desse. Pá, mas isso rende, pá, em termos de lucro? Tem que ser honestos. Em termos de lucro, o vinho. Ainda não rendeu. Ok. Pois não. O vinho. Ou já rendeu. O vinho. Passavem aquela para do chamado para estar a chorar. Está a chorar. Isso também. Você foi, chora. Aprendemos com o João Farrobilha, que é o produtor do nosso vinho, que nos disse que esse rasto que deixa, não é? É as lágrimas. Chama-se lágrimas. Não sei. É? E chora mas bem. Chora bem, mas eu também não sei se isto é bom. Não sei mesmo, eu não estou a dizer agora só porque sim. Não, acho que pode ser bom tipo e pode ser mau. A gente gostou, nós experimentamos bem. Agora. Lá. Mas está a acontecer cenas, não é? Tu estás. Caralho, eu estou só. Estás só a ver. Paulo, Paulinha, podemos passar aí por um videozinho curto. Isto é quase só, um crime. Também. Nos copos tudo para a minha tia. Isto é um crime. Não, já vem dois copos. Não, vem aí dois copos, espera aí. Então vá, mete lá um videozinho. Qual é que é o vídeo que vocês querem? Peço desculpa. Hã? Qual é o vídeo que vocês querem? Pá, vai por aí. Vai por aí fora? Escolhe tu. Eu? Yeah.
Pá, tiveste lá sem camisa aqui, pá, brutal. Agora pá, tenho que tirar daqui o telemóvel. Pá, é da bom, obrigado. Aleluia, bebe-se um vinho como deve ser nesta casa. Hã? Felizmente, bebe-se um vinho como deve ser nesta casa. Aleluia. Vá, põe lá aí, ó, a bolinha. Estamos? Yuri, estamos aí vocês para ver? Vocês estão prontos? Eu estou. É? Bora lá. Olha aí. Espera aí, deixa-me só dar o contexto. Está a ser batizado? Está a ser batizado, exatamente. Não, mas assim... Pronto, assim, numa piscina de coisa, do Le Roi. Para no Le Roi Merlin. Sim, está a ser batizado no Le Roi. Agora aqui a questão é, será que é necessário esta apneia que ele vai ter que praticar debaixo de água? Que ele está muito, imagina. Ele está muito, às tantas vais começar a vê-lo a dar as perninhas. A sério? Vai, vai. Ó, ele... Não aguento, isto é muito... Isto é bastante tempo, barriga para cima. Tá, vai! Pronto, isto é um barco. Espera aí, mas que fato é que ele tem? O fato eu não consigo perceber. Não, vai dar merdas para explicar aqui. Pronto, ok. Temos uma piscina do Le Roi, pá, das mais baratas, que também não. Sim. Não é por aí? Tipo, imagina, pá, tens um amigo que diz que tem uma casa com piscina, isto conta? Sim. Sabes que conta? Conta, porque há uma pessoa que diz... Tens a parcela... Que ele tem uma destas. Eu tenho uma destas. Não, conta, pá, conta. É não, não, mas tu dizes que tens uma bem piscina. Maior. Olha, pá, tenho agora, pá, tenho um T3 com piscina. Não, de... conta. Isto conta? Conta. Mas qual é o limite mínimo? Porque imagina que tens um alguidar que cabe uma criança. Conta com piscina? Não, isso não. Isso acho que não. Tem que estar... Pá, dá pelo menos para dois ou mais. Mas achas que esta dá para dois ou mais? Não, não, não dá tanto que eles estão ali apertados. Eles estão apertados e estão com água pelo joelho. Se reparares... O senhor de branco, é a água é pelo joelho. Vamos... Mas isto não é uma igreja, só uma coisa, isto não é uma igreja paranormal, não é? Tipo, esta é daquelas manás e não sei o quê. Deve ser, primo, deve ser. Eu sei que eu gostei deste vídeo, porquê? Porque eles obrigaram o senhor a aguentar bastante tempo debaixo de água. Pronto, é isto que eu tenho para te dizer. E com um fato para auxiliar de saúde. Sim, sim, exatamente. Ok. Vamos ao próximo. Vamos, Gonçalo, ao próximo. Meus pacientes me amam e eu posso provar. Ah, música! Pois é, então... Caga neste, põe passa para o outro. Música! Só que o que acontece para se tiver música? Vai abaixo? Não, é possível. Ou pode ir abaixo o direto. Okay. Ou... Não sei, já agora, podemos-te perguntar... Agora já estamos a perguntar, pode, não pode. É? Posso? Sim. Do Clube da Felicidade? Sim. Na boa? Ou cagamos e vamos não, para outro pode. Vídeo? É pá, foi direitos, pá, foi direitos. É que foi abaixo. Ainda merda. Estás... Ainda estou a processar. Completamente fodido com isso. Ainda estou a processar. Não, é pá, olha, foi o que aconteceu. Eu normalmente sou livre, ponho músicas para por baixo, para que eu acho que dá. Sim, mas já no resto da tua vida tinha. Pois tinha. Ou não? Mas eu estou cada vez maior. Portanto, há mais olhares atentos. Para mandar abaixo, olha, percebes? Obrigado. Não, pá, mas é verdade. Obrigado por teres vindo e... Ficamos por aqui. Posso meter o próximo? Uhum. Pois. É? Eu acho que este o Carlos vai adorar. Achas que o Carlos vai adorar este? Acho. Então. Tenho lá. Quase a certeza. Ok. Assim, eu vou ser muito sincera. Eu não sei o que é que se anda a passar. Gonçalo. Comunidade, monheiro, islâmico, porra, muçulmana, que porra é que vocês querem falar? Não, coisas. Monheiros. Pronto. Metam isso na vossa cabeça. Dê assim. Há uns meses atrás apanhei crush no monhê. Há 3 anos atrás eu apanhei crush no monhê. E agora apanhei... Precisamos de apanhar o crush no monhê. Aqui, só aqui. Só aqui. Então põe, mas põe outra vez. Mas eu posso para traduzir, se quiseres. É? Põe lá. Então espera aí, Carlos. Custa-me ouvir do direito e... Está bem. Vai, bora lá. Estamos? Tá. Bora. É assim, eu vou ser muito sincera. Eu não sei o que é que se anda a passar com a comunidade monhê ou islâmico. Porra, com a comunidade monhê ou islâmica. Porra, é que vocês querem falar? Não, coisas. Monhês. Pronto. Metam isso na vossa cabeça. Dê assim. Há uns meses atrás apanhei crush no monhê. Há 3 anos atrás eu apanhei crush no monhê. Okay. E agora apanhei esse meu monhê no TikTok. Okay. Puta de bonito, velho. Okay. Expliquem-me o que é que se anda a passar com a comunidade monhê. Ou o que é que se anda a passar comigo, porque se calhar o problema é meu. Oh, pá, linda, pá. Oh, pá. Ela é muita gira, pá. Impressionante, pá. É, ela não pode é? Entrar puto, pá, naquelas mercearias de... que vendem tudo, não é? Exatamente. Pá, naqueles ímãs, puto, pá, do chiado. Yeah. Dá a sensação que é... Que é só logo a mamar o gajo que lá está. É a típica bacana que pede whisky e cola cada vez que entra na discoteca de Ladies Night. Não é? O whisky e cola, se faz favor. É pá. Crash manhã. Eu estou a par. Não, eu fiquei foi com não a sei, comunidade manhã. Mas a questão, pá, será que isto é racismo?
Muita gente vai dizer que é uma mulher que está a dizer que tem uma panca por uma minoria que já. Pronto. Sim. Não é? Pela que comunidade manhã. Pois. Eu acho que é amor, atenção. Será que ela está a dizer isto com mal? Não, não. Não, eu acho que não. Eu acho que não. Maldade não está. Ela acha que está a dizer isto com uma tesão. Vocês nem imaginam. Está a dizer isto com tesão? Ai, está com uma tesão, coitada. Não tu tens que tirar o laço. Pois estás, tu não sei o que é que está a passar. É, ele está a dizer isto. Está a dizer isto com tesão. Homem, se falem em tronco nu para dizer isto. Depois de me trazer isto aqui, que é a coisa mais erótica que você consegue. Já deves ter feito para brincadeiras lá em casa com isto. De certeza. Isso é do Rui, atenção. Ah, foda-se ao Gonçalo. Estamos prontos para a próxima? Bora, bora. Carlos, olha aí, segura aqui neste. Isto para sozinho? Para. O quê? És a fácil! Champina! O quê? Vocês sabem que eu sou do TikTok, nessas merdas, mas às vezes no Instagram aparece. Argentina! E pá, eu gostei muito deste vídeo. Aquelas não, mas foi antes ou depois do War? Foi depois. Repara. Ok. Podes pôr de novo. Ai, claro que me é óbvio. Desculpa. Mas foi depois da guerra? Foi. Repara. Mas, sim. Porque o comentário a seguir vai revelar isso. Isto para sozinho? Para. Olha. Haja fácil! Argentina! Mano! É a Ucrânia por causa da guerra! Porra, toda a gente é uma porra da bandeira! Ah. Próximo! Agora sou eu. Sai! Sai de mim, burra! Qual é que é? Sai daí, burra! Agora quero ver também o vosso conhecimento. Eu sou bom em bandeiras, acho que eu para cá. Então vá. Sês bom? Não, não, sês bom? É pá! Ah, não, ninguém... sês bom? Tens não é coisa? É o quê? Não, eu como convidado eu não falho nestas. Ia... Mas não vou dizer nada, não. Ia dizer Finlândia. Claro. Né? Pronto. Foda-se, eu já estava crescendo. Eu estava todo borrado. Puto, mas sabes... A saber de certeza que era Finlândia. Eu estava tinha... todo borrado. Ia dizer Grã-Bretanha. Ai. Então... Ah, dá risos. Não, então, és igual a ela só. Exatamente. Julgam-me por causa disto. Hã? Julgam-me boé por causa disto. Tipo, julgam pessoas que não sabem bandeiras, nem capitais. Não, como se isso fosse eu não julgo reflexo todas. Para a cultura. Não, eu não julgo todas. Mas oh, Carlos, fica-te muito mal essa conversa. Que... Não ouvi. Fica-te muito mal essa conversa. Porquê? Porque há aqui coisas que são básicas. Não, pois há. Esta não sabia. Não, esta mas sabia. Saber. Eu sabia. Tipo, pá, o quê? Qual aqui... é esta? Finlândia. Ok. Há aqui umas que vão dizer que é a Cruz Vermelha. Islândia. Há uma bandeira que vão dizer que é a Cruz Vermelha. Espera aí, mostra lá. Isto é Islândia. Isto é Islândia? Islândia. Olha, estás a ver? É Islândia, será? Islândia, enganei-me, fui na vossa conversa. Peraí, então vá. Então, Sabichões, bora, Sabichões. Bora lá, mete lá, mete lá. Olha, já ficaste mal visto com o vinho e eu com... Mete lá. Bora lá. Ela vai dizer mas a da Finlândia não é igual? Ou parecida? Não. E a branca, não é? Não. Aí estás a ver, estás a dizer, não tem nada a ver. Mete lá, mete lá, só para ver. Ah, é fácil. Of mega, até eu sei. Olha ali, só que uma terra. Ah, mas não é! É igual terra no meio, a cruz, a estúpida de merda. Não é? É, no meio de coisas. Pera. Vai, deixa estar. Foda-se, vai dar fácil. Yeah, esta é aqui, fácil. Não me engano, foda-se. É Grécia. É? Esta é Grécia. Não é Finlândia. Aí, vai. Espera aí. É Grécia. É Grécia. É Grécia. Pá, ia para a Grécia, mas assim porque vocês disseram. Porra, mas... aí agora estou bem. Mas o que é que ela vai mandar? Estou-me a sentir muito mal por causa isto da Grécia. Não, pá, isto agora estou a ser humor. Ah, já sei. Não, não sei nada. Eu acho que sim. É... Finlândia. Pá, percebo bué. Parece propósito. Não, mas... Percebo bué. Percebo bué. Finlândia. Por acaso acho que é, não é? Ah, olha, não sei. Incultas. Tipo, elas ao mesmo tempo são queridas. Estão a dizer, pá, não sei. Eu não faço incultas. Eu acho que quase não sei o quê. Bora, para. Não sei se eles... Foda-se. Esta é fedida. Foda-se, puto. Olha aí. Eu diria Peru. Nesta. Aí é Peru. Ipa, eu não arrisco nada, não, pá. Peru não. Não. Eu quando não mete símbolos, pá, eu não sei. Áustria. Isto assim, sob pressão, é mais difícil. É Áustria? Não sei. É Áustria. Ah, eu me olha ela dizer que não. Olha ela dizer que não. Não? É Peru ou não? Não, Peru tem uma cena no meio, não tem? Talvez. Então isto não, é o quê? Eu acho que imagina, pá, quando sais da Europa, já... Pá, isto já é então isto é o quê? Já pá, metem lá tribais, escorpiões... É que elas não estão a dizer... Tudo olhar para o lado. Dizer que não, mas tudo não olhar para o lado. É. Bom, eu tenho uma continuidade. Peru, está toda a gente a dizer Peru. Mas. Peru? Não, acho mas que é pessoal Peru. Mas o Paulo jantou. Vamos ver o que é que ela diz. Tu sabes? É. Não sei como é que se chama. É Cruz Vermelha. É Cruz Vermelha. Aí é, bem. É Cruz Vermelha. Não sei. Sai! Esta é a única que acertam. Esta é Coreia, não é? Esta é fácil, pá, mas isto aqui grita Coreia. Já, mas é. Coreia. Tem boas cenas de. Coreia! Boa! Boa, olha, estás a ver. Estás a ver que se eu soubesse não tinha trazido este vídeo. Espera aí. E esta aqui é a bronca, qual delas?
Ah, é... Do Sul. Do Norte. Do não sei. É do Sul, pois, é do Sul. Também acho que é do Sul, claro. A Coreia do Norte para... É do Sul, é. Tem é o ditador Sul? Lá assim, ou não? Deve ter. Do Norte para cá, o outro lado. Ou assim. Uma pontimola. Olha, aí é bem. Vai. Passa lá, mete lá em outro vídeo, o Gonçalo, faz favor. Olha, então vá. Ainda vou pesquisar a Islândia e a Finlândia. Aí, pá, peraí, deixa-me dar contexto. Deixa-me... Vamos aumentar lá o gás. Yeah, dá mais gás para aqui, primo. Pá, porque até ele, puto, pá, está mais baixo. Será que é na televisão? Não, é daqui, não. É daqui. Já está. Aqui a questão, isto, este é meu, foi eu que trouxe. Na isto boca. É o quê? Isto é um sítio que eu agora não fechei dizer onde é que é. São termas, não é? Pronto, são umas termas quaisquer em que as pessoas pagam para beber daquela água, que aquela água cura doenças e o caralho. Pronto, e eles estão a mostrar que esta água... Pior é... que o nosso vinho. Puta, não, mas isto é verdade, juro. Epá, não estou a inventar. E eu achei piada porquê. Pronto. Está aqui a senhora que toca com a água na boca. Está aqui este senhor. Que ele pagou para... ah, que boa! Adorei, adorei. Adorei. Epá, e pronto. E este, então, nem toca com o copo na... Espera aí, mas isto não é estranho. É exatamente, isto é naqueles exatamente naqueles coisas do domingo. Mas isto não eram para figurantes pagos. Do género, para precisamos fazer uma VT, chamei três vezes. Não sei. Só alguém tem que ir beber aquela água. Exato, mas é uma água que se paga, prima. A cena está aí. É que se, como é que uma água que se paga? Paga, cura. Cura. E as pessoas ninguém querem beber. Sabe que eu tenho medo para destas águas? Quando há tipo aquelas fontes, tipo há uma tipo em Massamá, onde tipo há velhos que vão lá encher para garrafões, sabes esta? Porque é água de fonte. Sim, sim. Sim. Eu normalmente tenho medo dessa água. Tens medo? Porquê? Porque, pá, acho que sinto sempre, pá, tendo lá algum tipo ordinário à meia-noite a esfregar-se na torneira. A esfregar-se na torneira, puto, sabes? E há várias dessas, há em Sintra, há em Massamá. Isto, pá, apanhas bem das cenas a ver este tipo de programas, que é uma cena parva. Pronto, está ali a senhora, está tudo. Tá. Este símbolo está a aparecer também na live, o que é bom. Tá, podes pôr aí um do Carlos, sem som? Não. Não? Não. Não dá para fazer só? Porque tem aqui um que faz todo o sentido na sequência deste. Ah, ok. Então força. Está mais que estudado. As pessoas que tomam banhos de água mais quente têm menos interação social. E então tu balanceias a tua necessidade de conexão emocional, social, com temperatura explícita corporal. Pá, sabes que eu às vezes ouço este podcast. Agora estou aqui numa... Isto é de quem? Estou aqui no misto. Mocha... Aí é bem, não. Vamos dizer nomes. Está ali. Pois está bem, mas pronto. Está bem. Pá, não sei. Ouves este podcast e concordas com esta opinião? Não, eu isto aqui ainda não tinha apanhado. Mas será que é científico? Mas eu sou um bocado... Não, pá, mas eu... Pá, eu sou apanhado em todas, pá. Eu às vezes vendo umas coisas e vou atrás. Eu ando a tentar... eu ando a tentar tomar banhos de água fria. Mas isso eu já tentei. Mas isso faz bem ou não? É pá, mas isto é o contrário disso. Ou seja, o que ele está a dizer é quanto mais frio... Mais pessoas tu conheces. Exatamente. Portanto, eu ando a rolar... Pá, eu neste momento pá, não conheço ninguém. Mas ando a rolar pela temperatura da torneira. Até chegar ao ponto em que tenho bem amigos. Às tantas tu tomas um banho de água fria, abres a porta da casa de banho e está lá uma multidão para te conhecer. Ah, vocês esperem. Puta, bater palmas. Sou o Vítor, tenho 16 e sou escorpião. Ai, pá, mas já tomaram um banho para dar água gelada? Já. Não, gelada então, não. Pá, é assim, foi... Mas dizem que isso pá, faz bem à saúde, não é? O Ronaldo faz. Pá, eu tomei, com luvas, pá. Mas eu fiquei com uma sensação tão desconfortável que decidi... Pá, foi a primeira e última vez. Foi desconfortável para mim. Mas dizem que os jogadores fazem isso porque acho que faz bem aos músculos. Está bem, mas eu não tenho chance de ser também, atleta. É? E os quê? E os ricos? E os ricos. E o Numeiro sobretudo... O okay? Numeiro acho que era isso. Numeiro, ou não? Claro. Os ricos, é. O Numeiro foi isso. Foi não masturbação, vinhos não. Banhos frios e isso é o ideal para o sucesso. Sim. E estar com o... Esqueci-me do nome dele, mas... Miguel. Não, não era amigas. Um abraço, para o Numeiro. México. Tu apanha para o Rock no Rio, paga ainda porra. O Numeiro é 5 estrelas. É um abraço senhor. Ao Numeiro. Podes pôr então agora... Posso. Ok. Ah, ok, pronto. O quê? Isto é um médico que está a dizer como é que a cama se deve fazer quando acordamos. E estava com a música do Acorda, Pedrinho. Sim, não sei o quê. Portanto, isto é um médico. Isto é um médico que dá conselhos e está a dizer como é que a cama... Pá, olha bem. Pá, olha bem para isto. Não arruma a cama ao acordar. E ele estava a dormir de bata. Sim. Pá, não vá ter que dar uma consulta à meia-noite. E gravata.
Fixe. E depois, puto, isto é mesmo fixe de velho, que é quando é com dois. Pá, e a escolha das aguinhas que ele pôs ali, dos emojis de... Porque as bactérias fogem se apanharem com luz. Uhum. Ele é o Dr. Bactéria. Pá, não sei. Foi um vídeo para que me apareceu. Dr. Roberto Figueiredo. Ele dá conselhos de Dr. como é que Bactéria, deves dormir, pá. Se deves dormir com um t-shirt ou em tronco nu. Tu, mas como é que é? A minha questão... Não sei, pá, não acabei de ver. A minha questão é, tu imagina que agora vais uma consulta com o médico e não sei o quê e aparece este senhor à frente. Uhum. É pá. Começas a rir. Não é? Vai ter aquela... Ai, adorei o seu TikTok. Você pois muito... é, pois é. É só estranho. Que sigo médicos, pá. Segues bué de médicos? Com canais YouTube, já. E todos assim? Ou... Ou normais? Não, pá, este apareceu-me. Não sei, mas às vezes pá, estou a ver médicos e pensei assim, se este médico tivesse sucesso, se calhar não tinha tempo para fazer vídeos. Exatamente. Se tivesse cheio de consultas, vou para a CUF, saio daqui, vou para Santa Maria, à partida... Ai, o caralho. À partida se ele tivesse muito trabalho, não estava a fazer isto. Mas eu sigo bué de médicos, dizem para como é que se quer... Para como é que tens mais cabelo? Ok. Obrigado. Como é que duras mais tempo? Ajuda aí. Diz aí. Quem é que é esse como médico do cabelo? Há vários. Okay. Como é que tens mais cabelo? Sem implantes. Então, Rui, foda-se. Epá, ele diz alimentos, pá. Como é que o teu cabelo pá, não vai cair? Ai, é bem. E tens que esfregar, tipo, cor cabeludo e não... Epá, não sei. Tá, com batata, é com batata doce, não é? Já ouvi essa teoria. Queres esfregar uma batata doce sim, na cabeça? Sim, exatamente. Aí, é bem, pá, não, isso aí, pá, não contes comigo. Para dizer que sim, é isto. Claro. Esfregar ouvi. Uma batata doce na cabeça. Já ouvi. Não, isso, pá, não contes comigo. Claramente que o Bolinha come batatas doces inteiras. Tenho cabelo, já. Hã? Tenho cabelo. Olha aí. Aí é bem. Aí é bem. O cara de história. Eu sou fã deste gajo. Reparem bem, é o que eu queria dizer aqui é... Ele é nadador salvador, tipo este clássico para TikTok, para quem engata muito. E repara, o que é que vocês acham para que ele tem na mão? Sem sim. Dizer agora. Uns óculos. Os óculos. Ah, na outra. Sim. Não, para na outra mão. O que é que ele tem na mão? Eu não sei, não faço ideia. Outros óculos. Se eu vos disser que é... Calma, isto é mix, uma borboleta para assaltar pessoas e um pente. O quê? Queres ver? Carrega lá a play. Zou, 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 vou para trás pentear. E depois vai aberto no bolso. Vai aberto no bolso. Puta, olha bem para essa dica de engate. Zou, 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 zou. Vamos embora, poupa para cima. Está igual. Está igual, vai para o bolso. Vai aberto. Puto, pente em borboleta. Pai, nunca vi um pente butterfly. Pai, é a descrição, não é? Eu a caminho de dar mais uma dica que eu sei que vai resultar. Ai, é bem, este gajo é um pai, convencido do caralho. Puta, imagina, tu interessaste por um rapaz que tem um pente em borboleta. Ai, é bem. Tu estás tantas tá afastas porque pensas que ele vai assaltar ou vai... Não, vai... E ele assim, então, pá, mas o que é que fizeste ontem? Tá. Toma, franja, para cima. Adoro o dedo. Por acaso, curti, pá. O cara de story é sempre uma cena. Yeah. Cara de quê? Story. Foi um vídeo que a gente reagiu para o Patreon com... Por acaso ele tem muito para a cara de história. Tem, porque uma cena boa. Que ele é muito... Não, e o gajo pá, tem outros incríveis, pá, mas não dá puto, para ver com a música aqui, não é? Pois, pá. Não dá jeito nenhum. Anda lá, Gonçalo, anda lá. Vou pôr aqui uma cena. Isto é o quê? Isto, para mim, é o que eu chamo aqui? Partir um palco mesmo. Mas este não precisa de... Este precisa não de pode som. Ter som? Pode ter som. De certeza? Pá, eu não acredito que isto tenha... Pode ir, tem. Vai lá. Foi tudo para o meio do caralho, não é? Que é a expressão técnica do que acabou de acontecer. Pá, eu já vi cantores a caírem, já vi. Pá, já vi agora o palco inteiro. Tu baterista? O baterista. O baterista. Estava com as cenas a. E caiu também, puto. Achei divinal este vídeo. Este vídeo foi muito bom. E quem antes lhe disse parte daquilo tudo? E, o gajo foi e partiu, e exatamente. É partir chão mesmo. Então. Exatamente, então. É pá, adorei. Gonçalo, temos aí mais alguma coisa? Temos aqui mais, pá. O que é que querem ver mais? Pá, já sei. Está aqui. Isto, por acaso, é um jogo que eu gostava bué de fazer convosco. Mais que o Yuri. Ah, pô, caralho. O que é que vem? Verdade. O que é isto? Isto é um melão. Isto é completamente... O que é isto? Não faz sentido nenhum. O que é isto? O que é isto? Então, tu me odisseias?
Meu Deus. Diz-te para o próximo. Ei, perdeu. Puto, olha, eu... O que é que foi? Eu, quando era puto, ia para fazer destas, pá. Não, estás a gozar. E pá, olha, eu posso dizer, eu fiz bullying para alguma vez, foi nas aulas para a educação física, pá, que eu fazia destas com as bolas de vôlei. Mas... Pá, eu não tenho orgulho nisto, mas... Imagina, tipo, estavam 3 ou 4 turmas tipo, a treinar para o teu serviço, isto no 5º, 6º ano, e o meu objetivo era, quem hoje é voleibol, era dar biqueiros. Ei. Era bolas, era mandar, e uma pessoa estava a fazer o serviço, levava com uma bola na cabeça e já não ia. Fazia destas. Jogava ao esquenta? Jogava, jogava. Não. Eu jogava. Pá, não faço ideia. Era isto, mas com o pé. Era... Não sei bem como é que começava. Vamos jogar ao esquenta? Vamos. Vamos. E tentar rematar com a máxima força e acertar um gajo. Yeah. Eu jogava ao esquenta porque não havia pessoal suficiente para fazer jogo. Pois. Eu uma vez tive... Eu acho que já contei isto, mas... Eu lembro-me de quando cheguei tipo, a uma certa escola, o meu primeiro... Achava que era meu amigo no intervalo, perguntou se podíamos jogar aos livros, eu ia à baliza com uma bola de basquete. E ele está de bico. Claro que ao terceiro bico me bateu na cara e eu comecei a deitar sangue. Pá, estás a ver em sangue aqui com a marca do Spelking. Como é que se chama para aquela marca? Spalding. Sim. E depois a minha mãe perguntou-me o que é que aconteceu. Ah, foi aqui o meu amigo, pá, estávamos a brincar. Sim. Mas tu tens ainda agora que é isto. Trotinete, não foi? Caí e volto. Pá, porque fiz aquela brincadeira para andar com a trotinete e ia puxar o cão pela trela e tentei prender a trela no manipulo. Confiante no teu cão. Não, e depois começou a chover para torrencialmente, fui para a linha do elétrico para sem querer, quando dei por mim para estava no chão. Quantos pontos? Zero. Foi um humor de coisa. Tenho que ser honesto aqui. Fiz um humor de coisa. Não, mas desfigurado, saí de lá. Fui triste, pá, fui com a trotinete de lado. Não consegui referir do Spelking. O Spelking foi muito bom. Pois foi. Bolas da Spelking. Eu não sei o que é Spelking. Não há, não existe, é Spalding. Eu não sei o que é Spalding. É a marca da bola de basquete. Ah, ok. Está bem. Ok. Desculpa. Gonçalo. Não sei o erro nas bandeiras. Podes. Vê lá a outra. Como alguns de vocês sabem, comecei a treinar. Para que os treinos sejam eficazes, todos sabemos a importância da alimentação. O que comemos antes e depois dos treinos. Pergunto, por que é que vocês acham que vai acabar no final? Adicionei um novo snack saudável na minha rotina. Calma, calma. Sabem do que estou a falar? É o novo snack light da Terra Nostra. Tá, a Terra Nostra nunca me ia... Não, era o último que eu ia dizer. Então, mas... Para fazer desporto. Um bocado de lactose complexo. Terra Nostra, pá, para ter saúde. É queijo. Um bocado de nacto, Terra Nostra, depois fazes uma série de 3 de burpees. O que é que te apetece? É queijo? Ai, é foda. É quadradinhos de queijo. Ai, mas olha, isto resulta. Resulta, acho. Pá, pelo menos para ela, ela está ali toda fit, meu. Pois está. Coitada, pá, mas a mesma se calhar recebeu, tipo, a parceria está a fazer. Olha, foi o que aconteceu. Eu já fiz destas. Pá, mas mesmo o casaco não é o indicado, pá. É, pá. Puta, aquilo ali ao pé do... Pois, está ali ao pé do guincho. Mas ela ventania com o vento. Agora imagina, estás a treinar no guincho com vento de quispe e a comer queijo. Como é que não vomitas? Estás a ver? Mas imagina, todo o processo que é chegar ao cliente da marca, boa. É isso. Olha, eu tive aqui uma ideia, que é o quê? Pá, o queijo é o ideal para depois do treino e pré-treino. Exatamente. Elas depois, os influencers no geral, mandam sempre para a aprovação, não é? Da marca. Sim. E a marca... Vocês nunca tiveram pulpa que fazer dessas, não? Eu às vezes faço dessas. Não. Tem que ser, pá, eles aprovam e acham que fazem... Não, às vezes fazes. Eu acho que isto faz. Faz o quê? Faz o pé-boca, aquele que fizeste agora. Sim. Pá. Está bem, eu sei. Não, eu sei. Para ver umas rolas... Mas a avó... Pronto, pá, damos voltas e não sei o quê, mas eu em puta já fiz dessas, puta, mas já apaguei. E tens de estar ali tipo, a negociar e não sei o quê. Sim. E eu acho que isto foi uma ideia puta, do cliente, puta, não deve ter sido uma ideia dela. E nós já vimos até meio, o que é que vem mais aí? Tipo, a minha está vendido. O pá, continua, pá, não sei. Pá, isto tem um drop, tens de tirar som. Agora imagina, estar a ouvir a música, que não? É vento, não sei se... Ah, é como ficas depois de comer o queijo. Cara. Ah, caralho. Para levantar um capacete. Já nem tens frio. Para. Viste queijo de pastagem mais caju. Mais leve que nunca. Menos 30% de gordura. E aqui vou eu. Pá, realmente ela está agora vou mandar da colina. Ah, e fez aquele toque da barriga. Aquele da mão, assim. Pois, puto. Não, mas ela está magrinha. Ela, pá, se isto funciona, dá-me queijo. Que eu vou fazer joguinho. Terra Nostra. Não, é pá, mas sim ali a parte do pá das sementes. Para o pontão de Zimbra, vou para o pontão de Zimbra fazer jogging com queijo na mão. Mas a Terra Nostra, pá, não foi o anúncio para o Paleta?
Não, é. Isso é o Limiano. Não, é o Limiano. Isso é Limiano. Que é da bola... Não sei se é. É Limiano, é Limiano. Limiano. Pronto, é pá. É da bola a rodar e a cair e ela... Digo eu. Não dá anúncio, pá. Isso é bom. Ficou-me, pelo menos. Estar a dar toque chutar numa bola de queijo. Tens mais, não tens? Tenho aqui mais um, acho eu. Bora. Tens bora. Espera aí. Opa, aí está. Há casa ou em Setúbal também... Está bem, mas a gente também gostava de ver. Mas aqui não está. Peço as últimas informações sobre este caso. Há casa ou em Setúbal também onde morreu esta criança, a Paula Gontardo. Peço-te as últimas informações sobre este caso. Boa tarde, Teresa. As últimas informações por aqui não têm havido grandes informações. Ana Paula Félix. Para já acho graça ao Félix, porque eu nunca tinha ouvido falar em Félix antes do João Félix. De repente, o Benfica vai João Félix para o Atlético de Madrid. De repente há o João Félix novo que entra para o Benfica guarda-redes, puto novo, que é irmão... Não, mentira. Mas depois há lá o Hugo Félix, que é irmão do João Félix, e há lá o Nuno Félix, que é irmão do João Félix, acho eu. Yeah. Nada disto fez sentido, mas, é, mas existem todos. Estão todos do Benfica. Aqui eu devo-vos confessar que achei piada. Diz-me as últimas informações que tens acerca do... Pronto, as últimas informações é que não há informações. Não fiquei no Ana Paula Félix. Deve ser lixado. Deve ser, há pessoas que eu admiro, são estas. Que é tão ali, uma manhã inteira ou uma tarde. E não podem dizer brincadeiras, têm que estar sérias. E cada vez que entram em direto, têm que estar ali a encher chouriços durante 2 minutos a dizer cenas. Não tem nada para dizer. Não. Esta senhora, às tantas, teve que dizer que, pronto, informações. Não tem informações. Não. Mas ela aqui estava num desaparecimento para uma criança ou estava na guerra? Foi aquele caso do. Não está na guerra. Podia estar, na guerra é que é pesado. Exato. Não, mas ela foi aquele caso daquela criança de Setúbal. Ah, já sei. Ok. Mas é para ver o resto. Olha, tu não puseste nenhum meu, vídeo meu, zero. Pus todos, pá. Não, tenho um que se chama Cão, tenho um que se chama Liliana, tenho outro Aí escolhas. Gonçalo, queres passar? Podes passar. Epá, pronto, coisas... Olha que vais aparecer aqui agora no live. Olha lá, isto é o Gonçalo, é assim, não tem Tinder, que ele não precisa. Não, já está bem. Queres ver Cão? Queres ver Cão? Queres ver Cão? Cão, Liliana, eu gosto de Liliana também. Mas de Liliana já foi falado. Para já. Vamos passar a luz. Meus pacientes me amam. Não é este. Estás a ver? Não é este. Este não diz calma. Música! Aí é bem. Então isto é do cão, pá. É estas. Este é o que diz cão. Pois, então foi. Olha, foi um erro. Foi um erro. Aí é bem. Foi um erro que nem foi o meu. Aí é bem. Pá, querem ver a Liliana? Coitada. Mete lá a Liliana, pá. Por favor. Conheça a Liliana. Vamos acabar com a Liliana. Amiga, tu, aí, mulher, estás em casa e tens algum homem. Sabes? Eu curto bem do... Ei, amiga, tu aí, mulher, estás em casa. Eu adoro a Liliana. De forma que te humilha, ou até maltrata, ou até está constantemente a dizer que ganhas pouco. Tens que ir trabalhar, ou tens que trabalhar mais, porque o dinheiro não chega. Não penses que és tu que tens que ir trabalhar ou ganhar mais. Tens mesmo que dizer ele, que ele é que tem que ir trabalhar mais e ganhar mais. Com a obrigação do homem é pagar as contas da casa. A mulher apenas acrescenta valor à casa, mas a obrigação dele é pagar as contas. Por isso, não te sintas mal, não deixes que te humilhe. Ou então, pensa assim... Ele só te diz isso porque ele próprio sente que não é capaz. A Bíblia está muito bem escrita e lá explica tudo muito certinho. Beijinhos e não te deixes levar por esses comentários. Puta, não era para criticar, era mais para ficar aqui também porque acho que toda a gente deve seguir este... Não é? Ela ainda está com o médico. Com o médico que o Zé Carlos Pereira. Não, está. Não. Não está. Não. Estão atentos agora a isso. Sim, sim, ela já teve 18 depois disso. Ela agora está com um senhor que também faz muitos vídeos, é rico, e por isso é que sustenta. E pá, e deve, tem que ser ele, é o homem que sustenta. Eu não sei se ele é rico. Ele é rico. Mas isto aqui, ou seja, pá, sabem o contexto, e ficou viral. Sim. Ela estava a responder tipo a perguntas, disto, pá, lembrou-se de dizer isto? Eu acho que ela se lembrou de dizer isto. Exatamente. Ela lembrou-se de dizer isto.
Pouco tempo depois, o que é que acontece? Oferece um carro ao marido. Grande abraço de Liliana, um beijinho. É isto, não sei. Que é isto, a sério. Ela depois ofereceu um carro. Ofereceu um carro ao marido? Ofereceu um carro ao marido. Com o dinheiro dele. Porque dele, os homens, até porque ela só acrescenta. Sim. Ela pois é, isso mais, é uma coisa aqui. Pá, quando é tipo um presente, com o dinheiro da outra pessoa conta? Eu acho que não. Não sei, é um presente. Por acaso acho conta. Yeah, eu acho que conta. Eu por acaso também vou por aí. Eu acho que conta. Porque tu não estás à espera de receber aquele presente que tu pagaste. O problema é esse passo. Se o gajo passava o carro nos dentes. Não deixa de ser um presente, concordo é um convosco. É um presente. Mas não é um presente que... Pronto, tu se calhar gostavas de saber que ias receber aquele presente. Só para estares mais... Eu gostava de não ter uma mulher como a Liliana. Esta é a primeira, não é? Acho que isto, não sei. Não sei se sabem, mas a Liliana depois fez um vídeo a filmar o filho a dizer: filho, diz-me lá, que é que tu achas, quem é que achas que deve pagar mais as contas? O homem ou a mulher? E filmou o filho e pô-lo nesta situação. Pronto, e o filho disse o homem, porque é a educação que ele está a ter. Bom, olha. Peraí, não, eu tenho. Epá, foda-se, tenho um para terminar que eu adorei. Os reflexos, qualquer coisa dos reflexos. Podes pôr aí, Gonçalo. Epá, porque isto é assim, isto com a idade, eu devo ser o mais velho, estou aqui entre os três. Não sei, pá, olha que eu já. Não, tu estás muito bem. E eu sinto isto, que é, com a idade, os reflexos vão desaparecendo. Uhum. E este vídeo demonstra realmente o que é que eu quero passar. Opa, mas é assim. Porque a senhora... Opa, assim, também não houve assim uma eternidade para ela ter reflexos. Não, houve uma curva que está ali a 25 metros. Uma curva de 70 graus. E em contramão. Sim, ela vai em contramão. Aí está aí tudo bem. Em relação às regras da estrada, ela está mal. Mas... Não, tinha boa de tempo. Tinha tempo para travar, para virar. Tinha para tempo pôr as para... mãos. Não, tinha tempo para tirar o braço e com ela assim. Exato. E para pôr as mãos à frente, pelo menos. Não, ela foi de chapa. Podes só mais uma, Gonçalo. Porque... Pá, eu agora depois... Pá, não é por mal. A ideia é que ela disse desiste assim que viu o carro. Foi. Ela foi de cara, foi com a cara. Oh, pá, não. Mas será que está viva? Pena da senhora. Não, está, deve estar viva, deve estar viva. Pá, posso só para mostrar aqui um vídeo giro? Mostra. Agora estamos a ver. Foi a minha avó para dançar agora para um casamento para que eu fui no sábado. Ah, fala sério? Ou são Dine Miller? Dá para mandar para aí? São Dine Miller. Aí é bem. Ou não, vai. Ou para demorar bem de tempo. Não, manda. Manda, bora. Manda. É porque eu acho mesmo, pá, que vai... Manda lá que a gente deixa aqui. Mas isso tem airdrop. Não, manda por mail. Consegues mandar por mail? Consigo. Então vai. Qual é que é o e-mail? Os primos. Espera aí. Dá-me um segundo. E já agora, lá em casa, quem quiser mandar vídeos para nós reagirmos aqui, vídeos curtos, estão à vontade. É para onde, bolinha, que se deve mandar os vídeos curtos? Osprimosboy@gmail.com @gmail. Pá, mas tens pouco som. Não, mas não é nada. Os primos bangalô. Os primos bangalô. Não, mas é mesmo. Pá, foda-se. Qual é a cena? Queres que eu escreva? Os primos. Os primos bangalô. Estás a narrar para ti? Ou bungalô. Eu não sei como é que se diz. Como é que se diz bungalô? Ou bangalô. Bangalô. Já passaram férias bangalô. Para um bangalô? Eu já. Bada fixe. Ou não? Não sei, quando que eu passei. Estava a perguntar como é que era a experiência. Não, bada fixe. Já tinhas anexado. Qual é que é a diferença? Já? O quê? Já tinhas anexado. Tipo, já. Tu és um gajo que prefere conforto, não é, Carlos? Já, pá. Eu não... Mas tu achas um cá campeão? Eu também sou um bocado assim, mas também agora há bangalows, que é tipo, que é todas as mordomias disto, não é? Mas isso, pá, não é uma casa de bangalow. Não é bem um bungalow, é. Eu não fui, foi o ano passado, agora já não sei, mas o ano passado, há dois anos, passei na barragem de Montargil. Puto, e aquilo, nós tínhamos, aquilo são contentores. Dizem, tem direito a um bangalow, tu vais ver, é um contentor. Podia ter carnes e merdas e fiambres e não sei o quê. Não, tem uma cama e coisa para tu dormires. E às tantas, estava uma aranha. Puto, eu não te quero mentir. Juro-te, puto, eu não quero estar aqui... Quase tarântula. Sim, não vou dizer que era isto, mas tipo, 80% disto... Era aranha. Era aranha, com as patas. Puto, aquilo era é aranha de TV. Era aranha de TV. Só em docs é que vês. Docs para do Odisseia. Exatamente. Só mesmo em cenas. Só mesmo em cenas. Que a minha relação com aranhas é...
Puto, pá, sabes que eu também tenho pânico disso, pá. Estás aí? Deixa-te estar. Tu não tens medo? Não, tenho, bué. Faz a tua vida. Pá, dou-lhe um nome, no máximo, e deixa-o estar. Tive que chamar o meu vizinho. Não é ter pânico. Não, oh puto, é, porque para mim aquela casa deixou... chamaste o teu vizinho? Tive que chamar o meu vizinho que foi de férias comigo. E disse-lhe, pá, João... alto? Alto, muito alto. Mas não gritaste? Hã? Mas não gritaste? Não, não gritei. Não foi, não foi. Não foi por aí. Pá, tive que o chamar para ele me tirar a aranha que estava onde eu dormia, porque não conseguia dormir ali. Eu juro-te, eu ia sair dali. Eu ia pedir para mudar de bangalô. Puto, era uma aranha. É que é tão grande. Ele não a matou. Puto, uma vez pá, tive uma dessas, pá, tive que matar com... Pá, sabes quando... Pá, que não dá com ténis. Não, não, sei, não foi... Existem aranhas que têm tanta cartilagem. É, não sei o que é que ele se chama. Esquece. Que não dá. Aquilo, não dá. Puto, aquilo tem que ser para com tesoura da má pé. Tens que dar ao, ao meio e depois ir com dundum que ela ainda está a mexer. E exatamente. Foi o que aconteceu ali. Foi o que aconteceu ali. Ele teve que ir com força. Foi com muita força. E foi uma aranha que espirrou. Espirrou. E tu depois tu pá, consegues dormir. Porque o que eu sinto é, mesmo que tu mates a aranha, eu penso, há mais destas, há mais há primos exato. Aqui. Portanto, eu à noite estou a sentir, pá, estou-me a tocar nos pés. É agora. Não, e um pai... gajo, tipo, acha que em Portugal, pediste aquela viúva negra da Austrália, dá-te um kink e tu morres em 2 horas. Eu tenho mais essa com baratas ou aranhas na mão. E pá, eu levei a cena como, pá, esta era a mãe ou o pai ou o caralho que estava ali, pronto, e agora o resto é tudo mais pequenino, está-se bem, pronto. Levei assim, mas era tu, uma bicha. Tu eras capaz de ir à Austrália? Não, viajar. Não. Não era. Não, a Austrália pode morrer, não é? De repente. Pá, eu ouvi dizer, pá, tu num hotel 5 estrelas aconselham que tu batas os sapatos. Ei. Não vais tu para pisar uma viúva negra? Pá, foda-se. Olha. Imagina viver assim a vida. E não é na Austrália que também te aconselho cada vez que vais à casa de banho puxar o autocolismo para ver se não está nenhuma aranha. Ou uma cobra? Sim, ou uma cobra. Ralo. Pá, foda-se. Não, não. E, para e mim, é na Austrália pá, também. Para na Austrália passa imagina, puto, eu não acredito em Deus, estás a ver? Mas há, tipo, se tu olhares para o planeta, há coisas tão bem pensadas. Aquilo está lá uma ilha para o pessoal não ir lá. Mas eles foram lá ter. E construíram casas e gostam felizes e têm bons prédios. Yeah, e o sistema de saúde resulta. Yeah. Mas eu penso em Deus porque realmente na Europa está tudo bem. Não pá. Inventaram. Nós é que nos, pá, nós metemos a fazer coisas à volta. Claro que há tribos. Eu e agora sei que vieram há... as vespas asiáticas e o caralho. Está bem, mas isso são cenas também para ver. Nós andamos de barco e o caraças. É cenas também para ver. Até onde é que tu aguentas? Ok, vespas estamos aí. Estamos no limitezinho. Já tens vida ou não? Espera aí, mas posso dar um contexto? Como é óbvio, por favor. Manda lá o contexto. Eu fui buscar tipo, a minha avó, que já tem os seus 85. Okay. Ah. Acho eu. Que é daqueles tipo, um gajo levou para nunca sabe, se é 83, se é 96. Mas foi o tempo todo para no carro a dizer assim, pá, eu não vou a casamento, eu já não tenho energia, isto é longe, já não me apetece, não sei o quê. Corta para 2h20 da manhã. A sério? Está assim. Vamos ver se dá. Ei, escuta o seu filho da Tina, faça uma pista de obriga. Mesmo. Podes falar mais alto. É, sal. Ah, não sei. Não! Sal. Não podes, não podes. Sal. Não, está bem. Pá, ganda paleta, não? É tal. Sempre a viajar. É. Parabéns. Estás a não, pá, pá, não estou. Estou muito orgulhoso. 85. Pá, tira lá o som e põe lá o vídeo outra vez, Paulinho. Mas tira o som. Não, pá, mas com o som... Pá, mas o Nine Miller, pá, dá drop disto, não? Dá, vai dar. Para mim isto é automático. Mas, pá... Sal. Está lindo, sim. Lindo, zau. Olha lá. Até zau. Porque já toda a gente tinha desistido zau. Da pista. Zau, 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 zau. Não, toma. Pai, e o tipo tinha, zau. E ela zau. Vem, pisa. Zau, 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 vamos embora, caminho outro dia. Ai, e estava ali o Saúl. Tinhas lá o Saúl na festa? Pá, o meu pai fez a mesma piada que tu. Foi? Foi a melhor piada do meu pai. Ele andou várias meses para dizer assim... Olha, malta, cuidado com o saludo, depois está a dar autógrafo, a ler isso aqui. A sério. Porque era um animador para o casamento. Era um animador. Olha, grande porreira, pá. Aí agora estou-me a sentir mal. Grande abraço para o Saúl. Bacalhau, caralho. Não, eu até achava bem. Tipo, a minha prima Rita está mesmo bem na vida. Então foi pagar ao Saúl. Mas não. E ninguém estava, tipo... Olha, a avó está ali a dançar. Não, estava tudo... Estava tudo normal. Está a curtir. Está de rastros. Estava tudo de rastros. De repente metem um trap do caraças e ela está lá. Escuta a sua filha da guida. Adorei. Epá, pronto, vídeos estamos. Estamos. Carlos, tu... Sim. Pá, temos aqui uma cena que é... Tu és bom no karaté, ouvi dizer. Porra, já. Posso... Com licença. Estamos na parte da entrevista um já. Vídeo, tenho aqui um vídeo. Ah. Mais? Tenho aqui um vídeo. Que eu acho que... Epá, mas é teu? Não é meu, não fui eu que fiz. Mas foram pessoas que eu acho que são muito queridas ao Carlos. Que merecem
É pá. Estar aqui pois connosco. É. Ai, é. Bem, é. Agora temos estas. Pá, foda-se, isto eu testo estas merdas que isto é tudo já bem dado. São surpresas. Isto imagina, vir aqui um convidado e tem amigos e os amigos mandam vídeos para aqui, isto para mim é uma merda. Mas podes pôr. Posso meter? Podes pôr, se foda esta merda também. Carlos, estás pronto? Estou. Emocionalmente? Estou. Estás? Eu não. Eu não acredito nisto. Preciso. Olha. Aí é bem. Olá, Carlos, temos um dilema para ti. Será que a ignorância é uma bênção? Será que preferes ser inteligente e cínico? Ou burro, mas feliz? Eu gostei desta, pá. É. Olha, pá, são os meus colegas de trabalho. Olha ele, queres ver que isto vai dar? Ó Gosha, põe os olhos desta merda, ó Gosha. Então, também fazemos convidado a chorar, ó Gosha. Podes pôr outra vez. Chupa! Que isto? Que isto? Ele está coiso. Ele é novo. Lá, Carlos, temos esta palma do tipo para mim é tudo. Será que a ignorância é uma bênção? Será que preferes ser inteligente e cínico? Ou burro, mas feliz? Olha, grande pergunta. Então vá. Grandes colegas. Então vá, temos esta para ti. É o dilema, não é? Tu és o senhor dos dilemas. Ou seja, para burro ou cínico? Não. Pá, desde já, inteligente e cínico ou burro e feliz? Agradecer ao Arthur Simões, ao Diogo Sena e às Aztecas. Eu acho que prefiro ser burro e feliz. Mas pode justificar? Pá, a ignorância normalmente é importante. Há tantas coisas que eu já sei. Pá, nós às vezes reagimos tipo, a coisas que estão aqui, pessoas que estão aqui. Sim. Às vezes com alguma palativez sem dever, mas às vezes acho que tenho quase certeza que são mais felizes que nós. Sim. Nós temos mais medo do ridículo do que muita gente. Que repetem, levam na corneta e estão-se a cagar. Exatamente. Estás a perceber? Yeah. Eu percebo o que tu estás a dizer. É um bocado... Agora, também não gostava de viver para... Desculpem. Também não gostava de viver para a ignorância. Não, pá, não tem mal para estar aqui, para ser um homem de tronco nu para de laço. De laço, exatamente. Pá, estranho. É isso. Eu acho só aqui que... É possível tu seres inteligente e não seres cínico, como é possível tu seres burro e seres infeliz. Não é? Eu acho que é muito complicado seres inteligente e não seres cínico. Achas? Por muito que mintas, sim. Porque tu seres cínico é o que te faz para levar a vida, pá. Aí é bem, está bem. Não, não, para não mim, está, para estar, eu estou fora, estou fora destas. Dizer ao Diogo Sena que, pá, que me convidou para um treino de... Pá, como é que se chama? Pá, não é kickbox. Aquelas coisas para que estás no saco. Crossfit? Não. É meio crossfit, pá, mas com pontuações. Aí é bem. Há um desporto agora que tu tens um saco onde estás uma hora tipo, e aquilo tipo à pontuação, onde tu medes tipo, a tua força no saco, fazes flexões, quem é que és mais rápido e eu, pá, tenho esse duelo para marcar com ele. Dessa. Aí é bem. Mas o braço do Diogo está... Está bem, e a t-shirt da Bershka também está... Tá... Olha, pá, eu não sei, eu fico um bocado... Mas não é possível tu seres burro e, seres, e não seres feliz... Seres burro e não seres feliz, se é possível. Sim, porque aqui estamos a levar quase não, pá, também há, também há. Não é? Mas partida... Eu acho que é possível, mas ao mesmo tempo... Os burros se iludem mais. Porque os, pronto, os não, cínicos, eu acho isso és inteligente e cínico. Ou seja, não estás sempre desconfiado, estás sempre... Não é? Não te desiludes tanto, talvez. Também não aproveitas tanto o que podia ser um momento feliz. Mas um burro, quando é apanhado, pode ser mais... Pode-se desiludir muito, pá. Quando podia ser um bocadinho mais cínico e não estar preparado, pá. Para essa desilusão. Pá, eu acho que aqui o burro e feliz é tipo... Imagina, por exemplo, a minha mãe. Não, calma. Deixa-me contextualizar. Não, tipo, eu sorri só porque sim. A minha mãe não sabe o que é. A minha mãe nunca foi ao cinema. Okay. E ela não é infeliz por nunca ter ido ao cinema. Estás a ver? Não, não quer dizer que seja burro aqui. Não gostavas para te concretizar esse sonho tipo a tua gostava, mãe? Gostava e claro, e quei de concretizar, estás a ver? E o que é que falta? Pá, falta condições também, isto não é... Não, compra e ultrapassar. Para tu te dizer assim, mãe, estão aqui dois bilhetes de cinema. Não, falta... Vamos falta, ver o American Pie 14. Falta também, pá, falta Rui aí, pronto, porque eu acho que já devia ter levado e ainda não levei. Mas devias. Sim, e hei de levar. E vou filmar e fazer um vlog e depois vocês vão ver no YouTube, num canal que eu tenho. Mas é esta cena, tipo, eu acredito bué, que há pessoas, imagina, pessoas no interior, que não, e quando falo no interior, se calhar vamos passar a cena para o Brasil, por exemplo. Há pessoas que moram no interior do Brasil, que moram tipo 800 a 1000 km da praia.
E essas pessoas são felizes no meio, no quotidiano delas. Elas não sabem o que é ter uma praia, não sabem o que é ir à praia. Ou seja, não criam aquela expectativa do... Pois, mas isso é ignorância, não é? Lá está. Mas deixam de ser felizes? Não, são mais. A questão é essa. É pá, isto agora para sem querer ser deep, mas realmente pá, tu ficas menos feliz para te comparares a outros sempre. Exatamente. Cada vez te comparas exatamente. A outros. E a vida é para comparação. E o problema é que a tua internet tens muito mais pessoas para te comparar do que o teu bairro. Aí eu portanto, concordo. Caminhamos todos para ser mais, menos felizes. Exatamente. E mais infelizes. Aí e eu acabamos concordo. Todos num buraco negro. E esta civilização está a acabar. Yeah. Aí eu concordo. Muito bem. Muito bem. Eu não sei se ficou respondido o dilema. Agradecemos mais uma vez ao... Ou Arthur, até Mãe, a gente está a ir ao cinema um dia destes, ver O Homem Demolidor ou uma cena qualquer. Não sei que filmes é que estão no cinema. Também não sei, não tenho ido muito ao cinema. Mas, bom. Carlos, uma última questão. Tu como humorista, tens assistido com certeza ao que tem acontecido, tanto, por exemplo, ao Dave Chappelle agora, mais recentemente, sim, de ter entrado um gajo para palco, um gajo maluco, a querer bater no gajo. Pronto, assistimos à cena do Chris Rock com o Chris Rock. Tu, como gajo do karaté, estás-te a cagar para isso um bocadinho, ou não? Okay, se... Ou seja, tu, tipo, como sabes lutar... Sim. Ah, ok. Em princípio estás bem em relação a isso, ou não? Estás na tua cena. Se eu tivesse humor físico, não, mas não é por mal. Mas eu comecei a gerir distâncias, que a minha vida foi o karaté. Pá, se tivesse um gajo tipo, em sprint, eu pelo menos conseguia... Conseguiste... Acho que sim, pá, acho que não é por mal, mas eu acho que para que o rebentasse todo, pá. Dava-lhe um bocadinho. Eu acho que agora deve tinha ser... era para manter a distância, puto, se eu tivesse de micro e estivesse ali, acho que lhe dava tu, bem. Mas tu é quê? Corpo? Nem pensavas em mandar-lhe o micro, era não, corpo. Ou seja, puto, se eu tivesse meio para tu fazer stand-up, não é? Estou aqui assim. Se eu tivesse fui para a visão para a periférica e o conseguisse para encostar, pá, acho que conseguia mais ou menos enquadrar. Encontrei a minha PT. Marble PT. A primeira vez que encontrei aqui, sabes o que é que ela fez? O que é que ela... Sabes, a primeira vez que encontrei a Cristiana Vacas aqui, sabes o que é que ela fez? Igual. Misturou umas mamas. Oh, papo reto. Oh, papo reto! Papo reto! Oh! Papo reto! Não pode ser o Santiago e depois de repente. Ei. Oh! Papo reto! Não dá! Oh, seguir! É Marvel! Oh, peraí! Oh, tens ganho de rei, mano! Peca, só chegou aí, isso está a dar na minha cara! Não! Cala a boca! Cala a boca! Só porque ela disse que não ia desligar uma cena que está na casa dele. Dela! Oh! Vem calar! Vem cá lá. Oh, que... vem cá lá com a piroga. Sim. Mano, tu és super mega igual a alguém, só que eu não sei quem. Super mega igual a alguém. É quem está de gelo, mano. E não parece nada, não parece nada o skill de idade do gelo, mano. Parece, mano. Foda-se. Ela está a ouvir ou não? Yeah, grande as otárias. Como é? É isto! Mano, tu pareces... O que é isto, meu? Ai, a prima se de ser uma cena. A prima tantos compramentos na farmácia para tudo tomar. E tá. Nem sabes fazer de gato. Exatamente. Não sabes fazer de mongóide. Que já toda a gente... Parabéns, senhor. Isso é natural. Exatamente, é natural. Ai, é fácil.